Muito obrigado, obrigado, obrigado. Deixe estar, deixe estar, deixa estar. Olha, antes, antes que eu me esqueça, já quero já aqui avisar uma coisa às pessoas. Pissarrinha, mete lá aquele banner que estavas a pôr há bocado, há bocado sobre o Kung Fu, que é aqui um, um anúncio que eu quero fazer antes de começar. Então, o Instituto Confúcio. Que é o local onde eu estou a aprender chinês, mandarim, Nihao? Uh, eles convidaram-me, estou honradíssimo por ter sido convidado, porque no próximo dia 22. Estou a ouvir Pissarra, Pissarra. cala-te lá um bocadinho. Uh, do, no dia 22 de ter certeza que não estou ainda, exatamente. No dia 22 de outubro, portanto, na próxima terça-feira, às 18h30, na Faculdade de Medicina Dentária, descansem que ninguém vos vai arrancar dentes, eu vou estar lado a lado com uma beldade chinesa. Vamos estar a apresentar uh, uma equipa de artes marciais que vem de propósito da Universidade de Pequim fazer uma demonstração sobre o Kung Fu, que foi exatamente aquela arte marcial que eu pratiquei desde os 9 anos. Portanto, quem quiser, apareça lá, a entrada é livre, no entanto é limitada ao número, portanto apareçam lá muito cedo, muito cedo, desde as 6 da manhã fiquem lá a meditar que, que o Salgueira há de aparecer e, e fazer lá os seus disparates a apresentar uh, essa gala, portanto terei todo o gosto em receber-vos lá. Bom, sem mais demoras, Luís Martins Simões, muito bem-vindo. Estava muito difícil apanhá-lo. Andei atrás de si, quanto tempo é que andei atrás de si? Seis meses? Mais. mais? Pois. Mais? Mais, mais. Desça lá agora aqui, desculpa às pessoas, porque é que ainda não tinha vindo aqui a falar comigo. É bom sinal, não é? É bom sinal, uma pessoa. É bom sinal. É claro. O claro. que é que anda a fazer agora? Eu neste momento estou num programa de. De, de, de gravar uma conversa com um tipo chamado Bruno Salgueiro. Ah, preciso, oh, b, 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 ah pois, viver o momento presente, claro. Exatamente. Isto é mindfulness. Eu pergunto o que é que anda a fazer agora e fala precisamente neste <laughs> momento. Começamos já pelo mindfulness. Estou mas, a não, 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 não É bem diferente. O que eu, se a pergunta é o que é que eu tenho andado a fazer, Sim. agora não estou. Não Sim. vou falar do que estou a fazer agora, o que eu tenho andado a fazer. <laughs> tenho andado a ajudar as pessoas no seu desenvolvimento pessoal e as empresas também. Empresas e pessoas, basicamente eu trabalho para empresas e para pessoas, sobre desenvolvimento pessoal. Desenvolvimento pessoal e desenvolvimento das empresas, das organizações, da maneira de motivar, de liderar, de comunicar, de descobrir o que é que está cá dentro, o meu ser interior, enfim, tudo o que é uma viagem para fora e para dentro. Pois, cá aqui uma dualidade interessante que já lá vamos. Não, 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 não vale a pena entrar já aqui no Yin e no Yang daquilo que faz. Mas uh, eu conheci o conheci há aqui, uns 3, 4 aninhos atrás. Há mais, mais. Já foi há mais. Aí o tempo passa tão rápido. Aí o tempo passa tão rápido. O meu coordenador da de, de, de minha equipa de duplos é uma pessoa que acredita muito na formação dos seus empregados, neste caso, portanto, eu como duplo e mais uns quantos que ele escolheu na altura. Uma vez que nós temos que fazer muitas muita coordenação e ter uma boa comunicação, tanto com os realizadores como com os atores, etc., ele achou por bem que eu e mais dois ou três dos meus colegas fôssemos então fazer um curso com o Luís Martins Simões, que ele já conhecia desde há muito tempo. Hum, e, e, e foi das melhores coisas que nós fizemos, porque, por acaso, na altura foi um curso até bastante curto, mas tivemos ali acesso a uma, um rol de ferramentas que hoje em dia eu ainda utilizo para lidar com pessoas no dia a dia. Não é só num contexto empresarial, mas uma pessoa saber lidar melhor com a resolução de conflitos, quando alguém grita connosco ou manda vir, como é que nós podemos uh, dar a entender que ouvimos efetivamente a pessoa, mas ao mesmo tempo tentar contornar a sua objeção. É muito por aqui que faz este trabalho dentro das empresas, não é? É, é. E já agora, essa personagem Sim. que falou esteve comigo hoje. O David Chan? O David Chan esteve comigo hoje. Ai, estiveram <laughs> juntos hoje. Estivemos juntos hoje. Poxa, mas ele é ninja, está em todo lado. Ele é ninja, está em todo lado. O homem tem o dom da ubiquidade, portanto, consegue <laughs> estar em vários <laughs> sítios ao mesmo tempo. Trabalho, e como cara. é muito ágil e muito desportista tal como o Bruno e outros, o tipo <laughs> consegue estar em todo o <laughs> sítio ao mesmo tempo. Neste, Nossa. É, e neste momento está a, observar, a ouvir e a ver isto. De certeza já, que está. Tá, tá. Tá. Agora estava aqui assim. em cima, aparecia assim. Tipo... Já me disse que sim, exatamente. E, sim, então, e eu... eu conheço há muitos anos. Uhum, eu, a primeira vez que ele veio a uma formação comigo, tinha 16 anos ele. Eita. 16 anos. Foi uma formação que demos na altura porque eles faziam uma arte marcial lá com... No Agar, com o Arlindo. Ah, com o mestre Arlindo. O mestre Exatamente. Arlindo. Eles faziam o kickboxing depois e o mestre E Lindo... eles iam ao Campeonato do Mundo de kickboxing. E então o Arlindo disse ao oh, Luís: Eu preciso de, de os levar aí. E então trouxe, eram aí uns 9 ou 10, todos dos 16 aos 19 anos, que iam todos ao Campeonato do Mundo de kickboxing, que na altura, nesse ano, era em Lisboa, na Expo. Já era na Expo. E eu estive com eles a falar sobre o, o, o que lhes faltava era o poder interior para poder depois ir para os, para os combates. Eles sabiam técnica. E o Arlindo achava que eles precisavam de descobrir melhor como é que eles uh, deviam focar e em que é que eles deviam focar durante o combate. Então foi muito engraçado porque a primeira coisa que eu lhes perguntei foi: eles eram dos 16 aos 19 anos. Em que é que vocês pensam quando vão para um combate? E todos muito entusiasmados, ganhar, ganhar, era ali um, um espevitamento incrível: ganhar, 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 fantástico. E o dia também diz com o combate, quanto tempo é que demora? Ah, demora mais ou menos 10 minutos, pode menos ou mais, porque é por pontos. E lá me explicaram que na cabeça era 3 pontos, não sei onde era 2, e não sei o que mais. E disse: ok, pronto. Peguei num que era o mais velho, que era o Palhinha na altura, o Edgar, sim, conheço -o perfeitamente. E disse: Ó oh, Palhinha, diz-me uma coisa, tu és o mais velho. Uh, e adotar a linguagem deles: se estiveres a levar na tromba <laughs> durante o combate, o que é que tu fazes? Todos cabeça para baixo, todos cabeças baixos. O Arlindo a divertir-se. <laughs> Eu digo: há aqui um busilis Vocês uh, em que é que pensam quando vão para, para o combate? Ganhar! Ah, ganhar! Ok. Então, e, e até o combate acabar, se estiveres a levar na tromba, o que é que fazes? Ou seja, não havia um plano B. Não havia um plano B. Os tipos não sabiam em que focar <coughs> do ponto de vista mental. Eles sabiam tecnicamente, mas uhum. eles não sabiam em que focar se não estivesse a correr bem o, o combate. E, não, e era, não era só na técnica, era como focar do ponto de vista mental. E foi engraçado, porque o Arlindo levou-nos lá e ele disse: É por isso que eles estão, vocês estão aqui, porque eu quero que ele vos ajude a saber como utilizar a vossa mente para focar no próprio combate. E foi muito giro mesmo tipo de ferramentas é que utilizou com eles? Já agora eu quero saber a resposta. O que é que uma pessoa pensa quando está a levar na tromba? <laughs> eu, sei, eu sei que não é uma resposta fácil. Não é uma resposta direta. O que é que um tipo pensa quando está a levar na tromba? Sim. Não pensa, não posso levar a mais nenhum. Porque se pensa, não posso levar a mais nenhum, apanha logo outro na cara, como é óbvio. Uhum. E portanto, nós sabemos que a primeira coisa que é preciso focar é ou não focar. É não focar naquilo que eu não quero. Isso nós sabemos todos, e por isso eu preciso de focar naquilo que eu quero. E o engraçado é que os tipos focavam no princípio do combate, no fim do combate, nas técnicas, mas não sabiam focar na confiança que eles deviam ter ou não quando iam combater. Uhum. E então eles confiavam sempre, iam para o combate, que era mais ou menos 10 minutos, 5 minutos, 7 minutos, sim, sim. a pensar antes no que iam fazer e no fim ia festejar. é ah, nós visualizamos o festejo. Visualizavam festejar e estar a beber pela taça e não sei o que, não sei o que mais, fantástico. Mas agora estás a perder. Em que é que tu focas? E o engraçado é que em quase todos os esportes é a mesma coisa: o, a força interior de saber só se foca em três coisas. Só se foca em três coisas em todos os esportes que eu conheço e os esportes que eu já, já fui assessor de muitos, só se foca em três coisas em todos os esportes e são só três coisas. E essas três coisas é que nos permitem guardar o foco. Porque senão um tipo. pensa naquilo que não quer. E só posso. A Rosa Mota pensava em três coisas. Um tipo que faz ski aquático, pensa em três coisas. Um tipo que faz esqui de neve, pensa em três coisas. Um tipo que faz combate, tem de pensar em três coisas. E há três momentos de foco, da qualidade, da perfeição da sua técnica, em que ele tem de focar na altura. A Rosa Mota dizia, quando corria, que ela tinha dor de burro. Uhum. E estou-me contar para um tipo que ainda hoje em dia corre com ela ao domingo. Tinha dor de burro. Dor de burro é uma dor terrível no diafragma, ainda há bocado estivemos a falar de diafragma. <laughs> Calma, pessoal, eros da, da câmara. Existe diafragma. uma peça na câmara que é os diafragmas. Exatamente, okay? eram só esses. Eram só eu esse. A revira-se o diafragma do Salgueiro está estragado. Eu, o quê? Não. Hum. Cada um pá, pensa Pronto, nos diafragmas cara. que pode agora. Não é? Bem visto, bem visto. E então é engraçado porque hum. ela tinha dor de burro. Isto foi-me contar para um colega dela e, e ela dizia: a primeira coisa que eu faço é abstrair me da dor de burro, abstrair me da competição. E eu foco em três coisas: hum. alargar a Passada sem fazer mais esforço. Alargar a passada sem fazer mais esforço. Para alargar a passada, porque ela vai ganhar 5 ou 6 centímetros em cada passada, que é muito ao fim de muitas passadas. Para alargar a passada sem fazer mais esforço, eu preciso de focar na técnica da passada. E aí é que eu fiquei a perceber que a maneira como eles põe o joelho, como põe o pé, como põe o todo o movimento é importante. E quando ela tinha essa passada um bocadinho mais comprida e tinha maior qualidade na passada, ela adotava uma nova respiração a essa nova passada. E ela dizia: 5-6 minutos estás ali a penar, e depois estás cá em cima outra vez e corres até poder. E depois um dia tive um, um Sul-Africano que corria Double Marathon e o tipo dizia cross country. Portanto, a subiria a descer. Ai, e ele dizia: Temos isso duas vezes. Eles têm aos 30, mais ou menos, mas os turistas têm volta do km 30 nós temos ao km 30 como aos e depois temos volta do km 77 E aquilo são 84 km. E ele perguntava à malta do grupo. Qual é que, é que vocês acham que é mais duro? O dos 30 km ou o dos 77 E toda a malta respondeu: o dos 30 deve ser muito mais duro, estás muito mais longe da meta do que o dos 77 e Ele disse: desenganem-se. É aos 77 km que o um maratonista perde foco. Porquê? Porque está perto de mais da mesa. Então ele foca demasiado na meta, portanto, nos 84 km, que precisa. só faltam 7, e aí ele não foca naquilo que deve focar, que é na passada, na respiração, nas coisas em que, ele, que eles focam. E um dia conheci um tipo que fazia aqui aquático. Ele dizia-me três coisas. Campeão Nacional. Ele dizia três coisas. E é engraçado. Fui, fui jogando, fui vendo, e apercebo-me não são muito mais do que três coisas para todos os desportos. E é nessa coisa que tem de ser apurada, que tem de ser treinada, que eu devo focar quando por acaso estou em dificuldades. No fundo, portanto, tira tentando tirar uma, uma ilação daqui, essas três coisas são competências técnicas, ou se, neste caso, uh, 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 mecânica. Não Sim. É? Mecânica. Para nos retirar do pensar no outcome, no, no futuro. Exatamente. Para nos colocar completamente no presente. Exatamente. Um dia tive, tive a oportunidade de estar em Viseu a fazer uma palestra e estava a falar sobre a Rosa Mota e estava, e estava numa mesa sentado ao lado do Cândido Barbosa. do O Cândido Barbosa. O Cândido Barbosa foi um bem conhecido ciclista português, que ganhou várias coisas e era um tipo... E o Cândido, quando eu me sentei, eu estava ao lado dele. Porque era uma empresa que patrocinava aquela equipa e eu estava ao lado dele, foi muito interessante. E o Candy disse-me, olha, você esteve ali a falar dos mariquinhas da, da maratona, que esses tipos correm 42 km, eu corro 300, 400, às vezes entrei no mais, e aquilo acontece-me 7, 8 vezes por dia. E às vezes, tenho no microfone, no ouvido, o meu treinador que era o América Silva que estava à frente dele que era um uhum. porreríssimo fantástico dizia tu consegues tu consegues e ele dizia só uma testa a pó o pó. <laughs> porque não é aquilo que eles querem eles querem a pura passada neste caso a pedalada o calcanhar para baixo não sei quê, o que é aquela parte técnica em que eles precisam de focar para não focarem naquilo que é negativo que é tu levar na cara ou não sei o que fazer não sei o que mais no futebol é igual um dia o, o tipo do ski que era campeão nacional ele dizia três coisas e depois deu uma aulas, que eu fiz aqui aquático e que o meu irmão também, fizemos vários, um grupo que íamos lá sempre e ele dizia, pensa nessas três coisas se não falhas a boia e é incrível, e um tipo às vezes começa-se a perceber peraí, mas então tudo isto é foco é, Bjorn Borg uhum. que mudou o ténis mundial uma vez teve uma frase giríssima ele dizia assim, ao princípio da minha carreira eu pensava em ganhar os encontros depois pouco a pouco comecei a perceber que tinha de pensar em ganhar cada sete, cada partida depois percebi que tinha que ganhar cada jogo e depois percebi que tinha de ganhar cada ponto até que percebi que só interessava a bola eu tinha era de bater bem cada bola olhar bem para a bola virar não sei o que, fazer não sei o que mais e pau, e depois dizia I don't care who I'm playing não me interessa com quem estou a jogar there are no bad players, just me and the ball só eu e a bola, incrível foco Total! É pá, realmente é engraçado como todos chegam à mesma. Todos chegam à mesma conclusão. Ai, e falar em ténis, por acaso, é, um, é uma sugestão minha para, para a malta que nos está a ouvir. Uh, um dos livros que mais me tocou até hoje, e que eu nunca pensei que fosse tocar tanto, porque eu não, não sigo ténis, não percebo nada de ténis. É o Open do André Agassi, em que ele revela toda uma série de. Aliás, ele fala mais das suas derrotas e do que aprendeu com elas, do que propriamente das suas vitórias, e do caminho para lá chegar, que foi penoso, e depois fala de outras situações pessoais muito, muito complicadas. Mas é engraçado. E ele foi muito habituado desde miúdo. Acho que o pai dele era um, era um iraniano uh, muito severo e pegou nele desde miúdo e obrigava-o a bater umas mil bolas por dia. Era assim, um, era assim um número astronómico. Todos os dias tens que bater mil bolas. E o rapaz habituava-se a bater mil bolas. E esta repetição. Uh, ajudou, ajudou a tornar-se um ícone não é? quando chegou ali aos 16, 17. Já estava a começar a, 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 a ganhar. Aliás, mais cedo estava a ganhar a malta que tinha 20 e muitos e que já estavam é, naquilo é. MSTP. A dizer: aí que este miúdo está a dar-nos a volta completamente. Exato, e é giro que este exemplo que estamos a falar do desporto é um exemplo que nós falamos também. Por exemplo, para empresas, quando damos formação para empresas, por exemplo, para vendas, a malta está sempre doida para chegar ao número de vendas que tem de chegar e não sei o que, aquilo torna-se uma obsessão torna-se uma completa obsessão uhum. e portanto quando há um mês em que eles vendem menos bem ficam preocupadíssimos por causa dos números e não estão a chegar aos números e não sei o quê e a coisa só piora e a primeira coisa que nós ensinamos nas empresas é só, o que é que você faz? Ah, eu falo com o um cliente, eu estou com o um cliente e não sei o quê a única coisa que você tem de focar é focar bem no cliente como é que você se prepara para o cliente? O que é que você foca no cliente? Preciso, e lá vem estas as ferramentas que falámos. É preciso escutar o cliente com empatia. É preciso de perceber exatamente aquilo de que ele precisa. Mais do que o que ele quer, o que ele precisa. Aquilo que lhe acrescenta valor. Preciso de me interessar o cliente. Se eu não me interesso pelo cliente, não vai dar resultado nenhum. Se eu estou a pensar nos números. E, portanto, mais uma vez, é a mesma coisa que no desporto. Quanto mais pensa no outcome, menos lá chego. e o que eu preciso pensar no que eu me estou a fazer. E tudo isso é uma questão de foco. E portanto, nós trabalhamos isso um bocado em toda a sociedade, desde o desporto, desde questões pessoais, achievements pessoais, empresas, no meu negócio, seja o que for. Engraçado, estou a interiorizar, estava a, estava a falar das ferramentas, eu estava aqui a relembrar-me, uh, das ferramentas uh, base para lidar com, com, com as pessoas, que no fundo são, são tão transversais a todas as áreas que isso é, é, é muito interessante. Uh, portanto, estava a falar há bocado se pudéssemos dar aqui um sim, bocadinho sim, uma abordagem sim, sim. generalista sobre, sobre, sobre essas ferramentas, que eu acho que é importante as pessoas lá em casa, claro que isto depois só com muita prática é que uma pessoa consegue, claro. consegue aplicar. Mas nos cursos que dá, uh, portanto, estamos a falar, por exemplo, a escuta empática. É? O Sim. que é que é exatamente a escuta empática? A escuta empática é: estamos os dois a discutir sobre qualquer coisa, por exemplo, sobre esse rato que está aí. Sim. Temos um rato aqui, aqui no é um meio, rato. que é a realidade que a gente está a falar. Um rato, e estamos os dois a conversar. Hum. E o que eu preciso é quando o Bruno diz qualquer coisa, em vez de me agarrar ao que o Bruno disse, perceber aquilo que o Bruno queria dizer. Quantas vezes eu começo a falar? Okay? Começo a falar com o Bruno, ou, ou o Bruno começa a falar comigo, hum. tenho uma ideia do que me vai dizer depois pensa no que me vai dizer. Já é diferente. E depois diz. E quando diz, não é exatamente aquilo que queria dizer. E depois eu ouço. Ouço e digo, epá, ouço o que disse. Depois vou à procura de perceber aquilo que queria dizer. E depois vou à procura de perceber exatamente o significado total da coisa. São seis etapas. A escuta empática procura dissolver estas etapas. Uhum. Porque com tanto estorvo no meio, o próprio que imite aquilo que diz não é bem o que queria dizer e depois o que eu ouço não é bem aquilo que você queria dizer e eu não ouvi bem porque ouvi uma coisa e não é isso que eu devia ter ouvido e portanto há aquele que se exprime e há aquele que escuta e estas ferramentas o que fazem é afastar o rato e perceber espera aí, o que é que o Bruno quis dizer então para o que é que o Bruno quis dizer preciso utilizar a escuta empática que é uma escuta que tem a mesma empatia vai logo mergulhar no sujeito, então nós dizemos afastar o objeto e mergulhar no sujeito não é, sabe aquela discussão, marido e mulher, na cozinha, marido e mulher, e há um deles, às vezes, que se passa e diz: Ah, oh, não sei o que, não sei o que mais, como é que me pudeste dizer uma coisa dessas? Oh querida, mas por exemplo, imaginem que é ele. Claro, oh, querida, claro. mas eu não queria dizer isto, mas disseste, mas disseste! <laughs> Quando vem o mas disseste, a pessoa mergulhou claramente no objeto e não foi descobrir o sujeito. E portanto, estas quatro ferramentas que nós falamos, ainda hoje estive a dar essa formação e estava lá o David e muitas outras pessoas, a malta da, da med estantes do David estavam lá vários. Ah, pois muito é. Está ah, também tá agora já estou a perceber. Pois, que, que, lá está, sempre a formar o seu Sempre os a formar -se a, sua, a sua malta. Fantástico, fantástico. E agir é porque essas ferramentas, o que têm como objetivo as quatro já podemos enumerá-las, uhum. é largar o objeto e mergulhar na pessoa, que é uma coisa que se diz, teoricamente, de ser fácil, só que depois é difícil, porque há pessoas em quem não nos apetece mergulhar. Porque o tipo diz coisas, diz coisas que eu não estou nada de acordo com o que o homem diz. Pois. Como é que eu vou mergulhar no homem? Uhum. No entanto, se eu mergulhar no homem, percebo que o homem tem uma intenção positiva, ou a mulher, porque por detrás de todo o comportamento há uma intenção positiva. Que só que a gente corta logo ali em meio, portanto, empatia zero. Empatia, zero. Pôr-se no lugar do outro, zero. E pôr-se no lugar do outro, zero. Então, batatas para a escuta empática, que é a tal. <laughs> Não fazemos as perguntas certas, porque as perguntas certas são as tais perguntas abertas, que é a segunda uhum. ferramenta, é para tentar descobrir exatamente o que é que o outro quis dizer. Não é o que ele disse, é o que ele quis dizer. Portanto, vamos mais uma vez mergulhar no sujeito. Ou seja, tem que haver da nossa parte uma validação para nós próprios percebermos se... Yes. Se a nossa escuta empática foi bem feita, yes. não, é? não é só dizer, sim, senhor, ah, eu percebo perfeitamente o que está a dizer. Ah, não, de certeza que eu percebo o que o Luís disse agora. Uh, mas as perguntas abertas é que são uma excelente, uma excelente ferramenta para lá chegar. Yes. Qual yes. É, que é a diferença entre uma pergunta aberta e uma pergunta fechada? Uma pergunta aberta e uma pergunta fechada. Atenção, que eu, eu sei a resposta, mas estou a fazer pergunta que é para as pessoas que, é para, que não sabem, não é? <laughs> Há muita gente que é. baralha tudo. Não, não, mas mesmo, eu tenho muito praticar agora... isto, como é óbvio, estou a brincar. A pergunta aberta procura entender o outro. Uhum. A pergunta fechada, e portanto procura-me ver qual é a perceção do outro, do outro do sujeito. A pergunta fechada puxa o outro à minha perceção. Exemplo: ó oh, oh, oh Bruno, Epá, isto tu fizeste. Epá, isto não está a grande coisa, não achas? Está então, uma fechada. pergunta aqui completamente fechada que não pode dizer sei... realmente não está ou então está tá. <laughs> pronto mas já temos aqui o, o Bruno vai dizer se eu, se eu for um chefe por exemplo um chefe que tem muito peso uhum. que tem uma personalidade muito forte uhum. e o Bruno uma pessoa acanhada o Bruno vai dizer pois pois calhar não está e bimba já mergulhou o mais importante não era fazer esta pergunta fechada que é puxar ao meu filtro à minha percepção à minha minha maneira de estar é descobrir olha lá o oh Bruno porquê é que tu trouxeste isto assim? Aí já estou no filme, já estou na imagem do outro, já estou a perceber, estou dentro do sujeito. E aí, mesmo que seja uma pessoa acanhada, terá mais, mesmo que continue a ser acanhada, terá mais probabilidade de conseguir responder do que se eu lhe disser, isto está mal feito, não está? Claro que é como uma criança. Olha lá, isto não está bom, para não. não. Ah, e a criança diz, ah, e o que o pai quer ouvir é que não. Até vou dizer que não, querer queria agradar ao pai. E comunicação, Nicolas. E portanto, só essas duas ferramentas, que são as perguntas abertas e a escuta empática, já são importantíssimas. E depois, há a questão, há imensa malta que chega aos cursos e eu pergunto o que é uma pergunta aberta. Todos sabem. Quando começamos a praticar, todos se <laughs> pois Pois, é que lá está. Pôr em prática não é a mesma não coisa é que saber a, a distinção. Não é a mesma coisa. E na escuta empática também, porque a malta que, que escuta, por exemplo, há uma coisa muito na escuta: as pessoas não se apercebem que a escuta está entre dois outros fenómenos. O Bruno agora diz uma coisa. Uhum. E eu estou 100% de acordo com o Bruno. E vão-me ver fazer assim. Hum, hum. Estou a confirmar. Ou seja, basicamente, por dentro estou de a dizer Bruno, perfeito, é isso mesmo. Tens toda a razão. Eu estou só a confirmar. Ouvi uma coisa que corresponde àquilo que eu acho. Agora, o Bruno diz uma coisa com que eu não estou nada de acordo. eu digo, alto, não é bem assim. Saí da confirmação para a crítica. Agora, já estou a dizer mal do ponto de vista do Nuno do Bruno. Uhum. Mas escuta-te entre os dois. A escuta não é confirmar, mas a escuta não é criticar. A escuta é sobretudo escutar aquilo que eu não gosto de ouvir. E a maior parte da malta não gosta de escutar aquilo que não ouviu. É, é, é o típico. O vai a um restaurante. é um restaurante, estamos todos a comer e aparece o empregado e diz assim: sim. gostaram? A maior parte de nós diz sim, mesmo que tenha sido uma porcaria. <laughs> Não Mas é? Você... Nós Nunca... todos Não queremos sim. aquele confronto e... chato de. Porquê... Ai, desculpa, lá estava uma porqueria. E porquê é que haveria de ser um confronto? Se o homem quer saber, só vai ser um confronto. Porque o homem não está preparado para ouvir: não, não estava bom. E nós já sabemos que vamos estar ali 10 minutos a conversar com o homem. Nós não fomos ao restaurante para falar com o homem. Fomos ao restaurante para falar entre nós. E, portanto, quando ele diz estava bom, a gente ouve e, de preferência, até mete um bocado de pau na boca e diz ai, ai, uma porcaria qualquer que ninguém percebe <laughs> para não, para não que dizer ir. que sim. E quando pensa que não, porquê? Porque sabemos claramente que aquele empregado não está pronto para ouvir ou um não. E como não está pronto para ouvir ou um não, ele não está pronto para escutar aquilo que não gosta. E a gente o que faz? É evita. Isso, por acaso, há um no grupo que é assim um bocadinho mais... Confrontante, e diz: Olha, não estava nada bom e as Lulas são, parecem borracha. <laughs> Isto aconteceu-me uma vez. Pois mas foi uma, foi uma Foi uma treta. Porque o um empregado meteu-se, mas não gosta das Lulas, foram os primeiros até agora a queixar-se. O senhor perguntou, nós respondemos. Sim, mas qual é o problema das Lulas? Até agora ninguém se queixou e toda a gente pediu Lulas ao prato do dia, não sei o não se importa, o senhor perguntou, nós respondemos, não desancava. O homem não desandava, não saía. Tem a justiça, mas, ouça, eu queria ter uma conversa com esta foi ela que fez, mas ela depois ficou aflita com o homem ouça, deixe-nos em paz, vá-se lá embora não pergunte mais Poça, é incrível de onde é que, de onde é que surge ou, ou, e também só podemos também tentar criar uma especulação para isto, né? porque às vezes pode haver outros motivos que nós próprios desconhecemos, mas de onde é que surge esta aversão uh, a verdade digamos assim à a verdadeira escuta e a verdadeira tentativa de nos colocarmos na, na posição dos outros de modo a conseguir também confrontá-los ou ser mais verdadeiros connosco próprios não é okay. bom primeira duas coisas aí nessa pergunta a primeira a verdade basicamente não existe porque a verdade é uma questão de percepção o que eu vejo pode ser diferente do que cada um vê se nós tivemos aqui seis pessoas, olhamos todos para a mesma coisa, para o mesmo objeto, e se calhar não vemos todos o objeto da mesma maneira. Portanto, a verdade, a verdade é sempre a minha verdade. Agora, essa minha verdade é muito difícil de eu próprio a desmontar. E, portanto, se há alguém que aparece com uma ideia diferente da minha, a primeira coisa que eu vou fazer é mandar abaixo a ideia do outro, em vez de pôr em questão a minha. E a pergunta do Bruno, que é uma ótima pergunta, é: mas de onde é que isso vem? Porque é que eu, assim que há alguém que me diz uma coisa de que eu não gosto, eu vou lá, bimba, vou atacar, vou agredir vou dizer: é, pá, não é nada disso, não sei o quê. Porquê? Porque aquilo que nós vemos do mundo, aquilo que nós vemos, vem-nos de toda a informação que nós temos cá dentro uma espécie de um software que foi metido cá dentro. Como é que eu vejo o mundo? Pela educação que recebi, pela aldeia onde vivia, pelo que eu estudei, pelo que eu aprendi, o meu conhecimento, o que eu ouvi nos mídias, o que eu li nos livros, o que a escola me contava. Uma quantidade de coisas, quase todas, vindas de fora para dentro. Quase todas. Uhum, uhum. Para uma pessoa que nunca parou para pensar nisto, mais de 80% que eu tenho no meu software cá dentro, aquilo que eu. Me... Veio de fora. Uhum. Veio dos meus pais, dos meus professores, de uma... da minha religião, não sei o quê, não sei o que mais. Pronto. E por isso, como veio de fora? Eu estar a aniquilar aquilo é aniquilar todo o meu passado, tudo aquilo que me disseram professores, escola, não sei o quê, não sei o que mais, não sei o que mais. Pronto. E há uma parte pequena que corresponde àquilo que eu já experienciei. E aquilo que eu experienciei muitas vezes também me agarra a essa experiência e quer repeti-la. Agora, se vem alguma coisa que nega aquilo que eu sempre ouvi, eu digo, não, não pode ser, eu vou claramente, com unhas e dentes, defender aquilo, porque todo o monumento, desde que eu sou criança, que eu construí, à volta de certas referências, de certos modelos, de certas pessoas, pode desabar. Mas o interessante é que precisa mesmo desabar, porque se eu só vejo o mundo através daquilo que há meteram dentro, eu não sou um criador, eu sou um repetidor, eu ando a reescrever a história que outros já, já, já escreveram. Eu fiz uma experiência, uma vez, muito agir em, em, em Madrid. Era diretor de uma, de uma multinacional. Mas é uma coisa pequenina. E primeiro fui para, para a Espanha, e daqui de Portugal, os meus amigos espan... portugueses todos, ui, estás tramado, és português, vais dirigir espanhóis, vão-te fazer a folha. Hum. Não me fizeram folha nenhuma, correu lindamente. E houve um dia, eu era o diretor, e havia três três tipos que me reportavam. E os tipos eram, davam-me deslindamente e aquilo era mexer. Só que eles eram os três que estavam a brincar comigo. um dia, num, num, numa conversa, ou almoço, começaram os três a picar-me. E eu disse, cuidado. Cuidado, vocês são três, eu sou só um, mas lembrem-se da batalha de Alves barrota <laughs> E eles viram-se e diziam assim, Luís, que eu digo, há camada de ignorantes, vocês não sabem que é a batalha de Aljubarrota. Ah. Luís, é que nem sequer entendemos como se escreve, nem sabemos como é que se... Vai, Su letra deletria, su letra lá isso. Eu digo ah, grandes ignorantes, saquei do cois. Aljuba, rota, saquei dos galões todos. O no santo contestável. Vocês eram sete vezes mais numerosos. Nós abrimos o quadrado. Vocês entraram, nós despedaçámos. Ah, mas foi, temos um mosteiro na batalha, temos lá o noutras no Pereira, não sei quantos não sei mais. Dizem eles assim no fim da conversa. Olha que interessante. Não conhecemos essa batalha. Eu digo ah, não conhecem a batalha, pois. Grandes ignorantes. Um bocadinho depois há um que é muito erudito diz me assim, Olha lá. E a batalha de... Eu não me lembro do nome da batalha, Bruno. Ah. Eu também apaguei o por da de, de imagem deles. Não me lembro do nome da batalha. Vamos imaginar que era a batalha de Albuquerque, que não é. Mas imaginamos que é a batalha sim, de Albuquerque. E diz-me ele assim, olha lá, e a batalha de Albuquerque? Eu digo a batalha de Albuquerque. Mas o que é que me faz de, falas dessa batalha? Porque nessa batalha, vocês, lusitanos, eram quatro vezes mais numerosos. Nós abrimos o quadrado, vocês entraram e a gente dizia imovos. Caiu-me tudo ao chão. E digo, oh diabo. Eu tinha na altura 33 ou 34 anos, caíram-me 33 ou 34 anos de história aos pés. Eu digo: isso não é possível. Então, acabámos, numa mena cavaqueira no almoço, a concluir que no currículo de história dos espanhóis, estão as batalhas em que eles ganharam. E no currículo de história dos portugueses estão as batalhas em que nós ganhamos. Ah. Claro que a primeira coisa que eu fiz foi a procura de historiadores na cima tinha na família e foi perguntar e eles disseram, não, eles têm razão. Só que o Estado português põe algumas batalhas em que ganhamos e o Estado espanhol algumas batalhas em que eles ganharam, para quê? Para que o nosso egozinho fique todo douradinho. Oh, yeah. E um dia estava a contar esta história numa empresa em Setúbal, e estava lá o, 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 o tipo que era, o, um tipo que era chefe lá da produção e não sei quantos, um tipo muito, muito frontal, muito porreiro, mas muito bruto, e diz-me assim, Oi, sei lá, com que idade é que você teve essa experiência? E disse, Tinha pai aí 33, 34 anos. Você também é lerdo, homem. É pesado, é lento. Mas porquê? Eu, com 17 anos, virei para a minha professora de história e perguntei, ó oh, Soutora, se nós ganhávamos todas as batalhas, porquê é que ficamos com um território tão pequenino? Esperanhado. Estou esperta. E é engraçado. Porque Nossa. quando um tipo se apercebe que a Batalha das Barrota é uma coisa completamente montada, que existiu, mas que é completamente montada para nos dourar a nós o ego, contra os nossos irmãos hermanos espanhóis e de Espanha, nem bom vento, nem bom casamento, que é uma coisa que nós dizemos e eles não dizem, porque eles gostam imenso de nós. Uma pessoa começa -se a saber, espera lá, mas então eu, eu sou vítima do que meteram cá dentro. Então vem um espanhol e diz: eh, Espanhóis não, vais ir Espanha, pá, não vai funcionar. E afinal de contas é o quê? É aquilo que lá está, que está lá há anos e anos e anos, e as mais antigas, que lá puseram os nossos pais e os educadores, ao princípio, não são os mais fortes, são casos que nós não nos libertamos precisamos morrer a largar aquela coisa Epá, não somos livres incrível e não não pois é, quer dizer uma, uma pessoa lá está uma pessoa quanto mais desenvolve o espírito crítico mais começa a, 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 a interar-se dessas coisas né mas é. é engraçado é engraçado uma pessoa ter ter, ter tido essa essa experiência quase é primeira mão não é a falar com pessoas que tiveram a mesma, uh, outro outro tipo de acesso ou outro tipo de, de, de coisas que mas isso assusta não é Isto assusta e faz pensar que Quantas destas coisas é que não, são, e não nos são impingidas hoje em dia ou desde sempre, não é? Desde sempre. A, a, a experiência, e, e aqui é interessante porque temos, a ouvir, temos pessoas do Brasil a ouvir, não é? Sim, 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 sim. É certeza. Imagino. A imagem. Chibem-se. A imagem. Brasil, a, a, a imagem. <laughs> Brasil diga olá. lá. <laughs> a imagem que nós temos do comportamento dos portugueses no Brasil é muito diferente da imagem que os brasileiros têm do comportamento dos portugueses no Brasil. De onde é que vem a nossa imagem? Nos livros de história. A gente sabe lá o que se passou. A experiência deles conta para eles muito mais do que aquilo que nos contaram na história. A gente sabe lá o que se passou, de facto. E eles. Há uns que gostam muito de Portugal, mas todos eles se queixam da nossa história e dos anos todos que lá tivemos. E eu, uma vez, estava a dizer, lá no Rio, estava a contar a uns brasileiros: é vocês nisto são muito parecidos connosco. Dizia-me ele assim: 300 anos de história, o que é que o senhor quer que a gente faça? Mas, exatamente. É engraçado. Às vezes nos vídeos já aconteceu uma vez ou outra, um brasileiro ou outro dizia assim: Portuga, devolva o nosso ouro. Exato. E eu, durante muito tempo, dizia: mas eu não tenho, mas qual ouro? Eu, ouro? Eu ando ouro. Um ponto, eu vou pensar para mim, mas e, e, e de facto, provavelmente há ali um bocadinho aquela sensação ou noção, e que provavelmente seria confirmada, talvez, não é? Se calhar, eu aposto que há a verdade de ambos os lados, não é? Se calhar, nós fazemos-nos passar por uns grandes colonizadores e, e, e pessoas de, de coragem e que descobriram e vasta gama, e o caminho marido e para ainda, é? quantas pessoas é que não terão morrido no processo, se calhar, não é? Ah, naqueles... Os colonos deviam ser, os colonizadores, perdão, deviam ser uns autênticos animais, não é? E ainda por cima, se pensarmos que aquelas. Naus, aqueles galeões eram umas cascas de nós. Eu calculo, nunca calculei, nem, nem, nem sei calcular, nem me ensinaram. Mas que saíram 20 e se calhar voltavam um Os outros 19 iam ir para lá abaixo, porque aquilo eram caixas de nós a passar. Portanto, muita coragem. Agora, o que nos contam, nós não sabemos exatamente o que se passou. Então, presumimos que aquilo que nos meteram cá dentro é certo. Então, se vem alguém que nega isso, e então se forem coisas muito profundas como princípios, valores, religião, nem penses. Aqui dá ao rei, não mexas nisso. pois Por isso é que a gente diz, em todos os países da Europa, diz, se queres manter uma conversa amena, evita temas como política, futebol ou religião. Porquê? Porque em política, futebol ou religião, a malta prefere ter uma uma peixeirada, do que mudar de opinião sabe uma coisa engraçada eu agora estava a falar de política no outro dia aconteceu uma coisa engraçada enquanto estava a ter as minhas aulas de, de chinês e a, a professora de mandarim de mandarim sim <laughs> ah, é, okay, porque os, canton... ah, os... Sim, cantonês, eu Cantones gostava, eu gostava de saber cantonês porque o Bruce Lee falava cantonesa porque eu... ele era Chateia me estar a perder o... uma língua que ele não sabia Hong Kong Hong Kong, Hong é Hong Kong sim claro, claro exatamente exatamente Hong canton... é, Kong Cantão, Macau e portanto mandarim está devidamente corrigido com certeza mas a professora vira-se para mim ela é sempre assim engraçada a falar assim oh, Bruno, Bruno! E yeah. eu, diga, ela assim, votou? Ah, isto foi no dia a seguir às, ao, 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 a votar, agora às eleições. E eu virei-me e disse: se eu votei, votei. E ela, votou em quê? Em frente à turma toda. E eu vi-me ali confrontado com aquela coisa muito portuguesa que é de género. Não Tem nada a ver com isso, isso é segredo, mas eu por acaso eu sou aquela pessoa, as pessoas perguntam eu digo, estou nas tintas para isso. Mas, uh, obviamente que escolho a plataforma em que eu faço. Pessoalmente, se alguém perguntar, digo logo, não tenho problemas nenhuns. Mas eu já tive, inclusive, amigos meus, e depois ela fez essa pergunta a mais pessoas. Eu disse, ali abertamente, disse às pessoas todas. Mas ela depois perguntou a mais pessoas e eu disse, professora, sabe que isso não se pergunta? Sabe que isso é uma coisa? Sabe, sabe que isso não se pergunta. Que será, será que isto é uma coisa muito portuguesa ou isto está enraizado em mais países? Não faço ideia. Não faço ideia. Eu conheço pessoas que respondem perfeitamente a quem é que votaram, em âmbito mais, mais, mais reservado. E não gostam de dizerem que é que votaram é em âmbito mais público. Pois, normal, não é? Principalmente se não tiverem logo a oportunidade de dizer o porquê. Porque, porque senão as pessoas são logo. Porque, como é que foste capaz de votar nesse gajo? Desse que estás a ouvir, nesse que nesse estás a deixar de dizer o porquê? É que ainda por cima. Hoje em dia tudo o que nós dizemos em público tem uma dimensão igual à das redes sociais e, portanto, depois vai ser tagarelado nas redes sociais e a pessoa perde completamente o controle sobre o que disse. Portanto, há, melhor, há certas coisas que é melhor não dizer porque, às vezes, os três estão a ser devastado numa rede social qualquer e já nem sei o que dizem sobre mim afinal de contas, fiz uma coisa. E há muita gente que diz que ninguém tem nada a ver com isso. Hum. Mas, de facto, pelo princípio, nenhum de nós deveria ter problema em dizer o que é que lá está. Será que isto vai dar a volta? Ou seja, agora, pegando, pegando nisto do, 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 deste azucrinance das redes sociais e do quanto as pessoas levam a tareia da vida porque disseram alguma coisa, e às vezes é, é, é um clipezinho pequenino do que aquela pessoa disse numa entrevista. Imagina o Luís que agora dizia aqui uma frase que era controversa, Sim. e alguém pegava no clipe dessa frase apenas e dizia: Sim. Ah, este gajo é um animal, é um fascista, é qualquer coisa, Sim. e no entanto o Luís tinha dito outras 300 mil coisas à volta que faziam todo o sentido Exato. e que vinha num contexto. Será que isto vai dar a volta e as pessoas vão-se? fartar de tanto alerta vermelho para tudo e mais alguma coisa. Eu, às vezes ponho-me a pensar nisso. Pois. Como é que vê o futuro desta, desta, desta malta em relação a, a, ao, ao quão facilmente se sentem ofendidos hoje em dia? É, é, isso para acaso ainda hoje estive a falar nisso também. Uhum. Um, o que eu digo sobre o Bruno... O que eu digo sobre o Bruno... É mau. Ou sobre... <laughs> <laughs> é mau, sou O que eu digo sobre o Bruno é mau. É não, pronto, o que eu digo sobre o Bruno sim. ou sobre o programa do Bruno, por exemplo, este, imaginem que eu digo: o Bruno é, é uma besta. Peço desculpa pelo termo, só para ser claro, concreto. E o, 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 o programa é uma porcaria. Quando eu digo isto, eu não defino nem o Bruno nem o programa, só me defino a mim. O que eu digo sobre alguém, não define esse alguém, só me defino a mim. O que gosta. Exato. Define-me uhum. a mim. Mostra que eu sou uma pessoa que, afinal de contas, não tenho qualquer. Não me privo de todo de julgar, seja quem for, em vez de, se calhar, mergulhar no sujeito e perceber porque é que ele faz isto e porque é que ele diz isto. E, portanto, voltamos àquela questão da empatia, das perguntas e tal. E, então, imediatamente, ponho-lhe uma etiqueta na cabeça e digo: este tipo é e aquela coisa é. E, basicamente, e isto é muito importante, as pessoas não percebem isto. E, portanto, o que me dizem de mim no Facebook só define aquilo que eu disse. Não aquele a que, quem foi posto esse rótulo. Só que a malta não tem autoestima. E não se apercebe. Que, se eu dou importância ao que disseram sobre mim, é porque eu próprio não estou bem comigo. Porque, afinal de contas, dou muita, muito valor àquele que fez um comentário sobre mim. Então, aparece aqui o, o Asdrúbal, que faz um comentário sobre mim. Eu vou atrás para desmentir o Asdrúbal. Não, eu sei quem sou. Eu sei quem sou, sei o que sou, agora o que os outros vão badalar é-me um bocado indiferente porque isso só define aquele tipo de badala e não o tipo de quem ele falou. Só que a malta pensa ao contrário. Então, as pessoas estão sempre a defender, é como no Parlamento. Peço a palavra para defender a honra da bancada. Mas qual a honra da bancada? Mas qual a honra da bancada? Tem a mania da honra e defender a imagem? e defender. Não se pode dizer estas coisas? Mas se eu preciso de a defender, quer dizer, cá que dentro de mim... Eu não sou seguro de mim e eu não tenho autoestima e eu não dou valor nenhum ao meu partido, à minha religião ou a quem eu sou. E, portanto, eu parto logo do princípio de que quando dizem alguma coisa sobre mim, é uhum. definem-se a eles, não a mim. Uhum. Então há, há, há empresários que me perguntam, oh, sei lá, Luís, do ponto de vista da imagem, se disserem mal de mim numa rede ou numa coisa qualquer, o que é que deve devo fazer? Você oh, não deve reagir. Apenas que, de, a menos que, de repente, comece-lhe a afetar o seu negócio e você só vai uma vez aos mídia, uma só vez para ser muito claro e não repete e emitir, e só vai uma vez emitir um comunicado e emitir um comunicado é uma coisa hum. qualquer e tem de ser uma coisa muito bem feita mas só vai uma vez quando vai mais do que uma vez começa a dar importância àquilo que disseram sobre si e começa a perder o seu valor intrínseco agora esta, esta, esta gente toda, o, as redes sociais são fantásticas, ligam as pessoas. É como a internet e muitas são fantásticas, ligam as pessoas. Só que são usadas da pior maneira, porque a malta descarrega lá todos os seus humores e todas as suas frustrações e todas as suas fragilidades para cima dos outros todos e passa a vida a julgar os outros. Não é uma grande ideia. Uhum. Não é uma grande ideia. Agora é engraçado um tipo, ver uma coisa escrita sobre si e depois pensar: olha este, já percebi quem esta personagem é, mas não me definiu a mim. Será que há sempre um, um bocadinho do um misto de. e se ele tiver razão? <laughs> Esse é o ponto. Porque acontece muitas Esse vezes. E é eu, ponto. como, sei lá, hoje em dia o termo é influencer e irrita-me um bocado influencer. É assim. Eu nem consigo influenciar a minha mãe a treinar quanto mais. <laughs> <laughs> mas, mas também os, os, os nossos familiares é sempre o mais difícil, não é? é não desobem. É. Depois a minha mãe vira-se: o ah, meu namorado disse que eu devia treinar. Eu, o oh, não, mãe, porra, pá, tu estás a dizer foi. o namorado, que, calhar, foi treinado. namorado, foi namorado. Não, não foi ele. Tu eu, não podes, é o meu namorado. Ele é que, que te teve diz. ideia. Ele, ele é que se calhar disse que eu se calhar claro. devia deixar de fumar. Eu, oh, boa, olha, boa. Boa. Tens de arranjar mais namorados. Tens de arranjar mais namorados, que é Exatamente. para saber. Não, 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 isso é, está lá quietinha, mãe. Uh, uh, mas um, uh, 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 ah, muitas vezes acontece, nós ditos influencers, entre aspas, acontece em 50 comentários uh, positivos haver um negativo e deixamos de levar um bocadinho por aquele negativo. Porque por um lado pensamos assim, é pá, poça, como é que tanta gente gostou e houve uma pessoa que não gostou? Yes. E se calhar às vezes sentimos um bocadinho de Jana, pá, será que tem razão? E às vezes até voltamos a ver, será que eu disse, será que eu não disse? E, e dá vontade de responder, dá vontade. Agora, são duas coisas distintas, Bruno. Sim. Se há alguém que fala sobre o programa do Bruno. Hum. Toda a gente disse bem, há três ou quatro pessoas que dizem mal. É interessante perceber aquele tipo que qualificou-se a si próprio, definiu-se a si próprio. Agora, nada me impede a mim, tendo eu a autoestima que tenho, para ir ver se posso melhorar o meu programa. Porque o que ele disse até se calhar faz sentido, é tão fantástico. Agora, não deixa de ser verdade que ele se qualificou a si próprio. E nessa qualificação que ele fez -se próprio, a si proveito, definindo assim, pensando que eu definia o definia assim, mas estava-se a definir o próprio e dizendo aquilo que disse, eu depois posso aproveitar isso, ou o Bruno pode aproveitar isso e ver, espera aí, não é por acaso, não há fumo sem fogo, deixa ver o que é que este tipo disse, se faz sentido ou não. Agora, daí a ir retorquir, é porque comprar uma guerra é que não faz sentido. Pois. É comprar pois, uma exemplo, guerra não faz sentido. Nenhum. Pois, mas também é uma questão de escolher as guerras, quer dizer, às vezes é do género, ok, eu sei que digo, diria isto agora e teria toda a razão do mundo, não é? Mas, por outro lado, até que ponto é que me ia ajudar, só me ia fazer perder tempo da minha vida que podia estar a desenvolver outras coisas e a praticar o bem ou a fazer outras coisas da minha vida, quando no fundo estou aqui apenas a prolongar algo que até provavelmente não vai dar a lado nenhum, muito dificilmente vamos mudar as outras pessoas, não é? Muito dificilmente vamos mudar as outras pessoas. É. Está aqui alguém a fazer uma pergunta que eu acho que é um bocadinho vá. Não vou dizer platónica, mas, mas vou. Uh, mas teve graça a, a pergunta e acho, acho que, acho que é, podemos pegar por aqui. Samuel Almeida, como aumentar a autoestima? Estávamos há a boca, a bocado a falar daquela pessoa que recebe a crítica e que no fundo essa crítica só diz respeito à pessoa que a emitiu e não à pessoa a, ao interlocutor, contudo o interlocutor sente-se magoado e muitas vezes a sua autoestima não é alta ou grande o suficiente para não levar aquilo a peito. Okay. Como é que se aumenta a autoestima? Assim, parâmetros. Então, antes, gerais. antes de aumentar a autoestima temos de falar o que é a autoestima. Hum. Bom, a autoestima é a pessoa que aceita tudo o que é, o seu lado hum, hum, que nós chamamos positivo e o seu lado menos positivo uhum. Fernando Pessoa chamava-lhe o lado solar e o lado lunar depois apareceu o Carlos Gustav Jung que tem uma, uma noção giríssima que diz esse lado com quem nós vivemos melhor nosso lado é o lado de luz e aquele lado com que nós vivemos menos bem é o nosso lado de sombra mas ambos são positivos porque eu cresço é através do lado de sombra eu cresço é pelas minhas fragilidades eu não cresço pelas minhas forças. Minhas forças já são o que são. Eu cresço na vivência das minhas fragilidades. Ora, então, um tipo com autoestima, o que é que ele faz? Aceita o que é o seu lado de luz, que está cheio de qualidades positivas que lhe produzem resultados, nem o seu lado de sombra, que está cheio de qualidades que nós chamamos negativas, mas que são, de facto, positivas, que lhe permitem crescer. E é pronto, se vai passar a evolução dele. Bom, se eu, e estou a definir autoestima, se eu não tenho autoestima, o que é que se passa? Estou preocupadíssimo com o olhar dos outros sobre mim. E quando estou preocupado com o olhar dos outros sobre mim, quer dizer o que é que eu quero agradar aos outros? Se eu quero agradar aos outros, o que eu vou mostrar aos outros é o lado de luz e vou tapar o lado de sombra. Porquê? Porque eu quero é que os outros gostem de mim. É como o namorado. O namorado vai fazer a corte à namorada com 13 ou 14 anos, ele vai querer, vai se arranjar todo perfeitamente para ela não notar os defeitos. Típico! E ela a mesma coisa. E se tiver uma berbulha, vai para o Criaclar que é para ver se ele não vê aquela bermulha pelo que está de mim. E portanto, as pessoas que querem forçosamente agradar precisam tapar esse lado de sombra de medo que o outro não gosta deste lado de sombra. E por isso dão um valor enorme à opinião dos outros sobre elas. O olhar dos outros é mais importante do que o meu equilíbrio. Uhum. Bom, e então, uma pessoa com pouca autoestima é uma pessoa que se entrega ao olhar dos outros e portanto fica atrapalhada com o que os outros pensam dela. Ora bem. Como é que se aumenta a autoestima? Eu agora não posso dar um curso disso porque eu tenho, tenho, tenho vou dar um módulo agora em outubro naquilo que se chama a Escola da da Matéria que é uma escola que eu tenho, em que vamos falar precisamente disso, uhum. da autoestima, lidar com emoções, lidar com o que eu sou. Uhum. Agora, o engraçado é a primeira coisa que eu preciso perceber é observar-me e perceber quando é que eu estou a dar importância ao olhar dos outros então como é que se aumenta a autoestima observando-nos a nós próprios que é uma capacidade que só nós humanos é que temos e mais ninguém no planeta observar-me quando, olha cá estou eu agora estou preocupado com a imagem que o Bruno tem de mim ou estou preocupado com a, a imagem que a Cidália tem de mim ou a Francelina tem de mim não dá eu não consigo fazer a minha vida houve uma história que se contou quando Tom Hanks fez aquele filme com o António Bandeiras há hum, que... uh, uma cena que está cortada uma cena original em que eles dão um beijo na boca uhum. e durante a rodagem o Tom Hanks não conseguia dar o beijo ao António Bandeiras. Não conseguia dar o beijo. E o Bandeiras, numa sessão, e depois cortaram essa cena e tudo, mas porque, não sei porquê, suponho que o, banco, o, o Tom Hanks tenha pedido. Ele até ganhou o Oscar nesse, nesse filme. Exatamente, exatamente. E há um momento em que o Bandeiras lhe diz: Vamos lá, estamos a representar, ambos sabemos o que somos. Ambos sabemos o que somos. Não sabia dessa, dessa É lá, mágica. Desse, desse pronor de bastidor. É Ambos, sabemos o que somos. Ambos sabemos o que somos. estamos precisamos que comigo, provar é. nada a ninguém. Isto não, não faz de nós right. outra coisa que não somos. Right. Isto não é nada senão arte, senão trabalho. É incrível. E consta... A, atenção com o António Bandeira já vinha da lei do desejo do Almodóvar. Já, já de, tinha tido prática. De várias leis já e vários prática. desejos. Mas pronto, mas pronto. Já vinha de várias leis e vários desejos. Mas é engraçado porque o tipo, quando tem esta frase e eu conheci alguém que era do já não sei, do meio do cinema que me contou esta frase mas é giro porque terá soltado o Tom Hanks e eles deram o mesmo beijo pois a história não aparece, não aparece aquilo se calhar na versão que nós conhecemos não aparece mas noutra aparece, mas é engraçado se é verdade, e vamos admitir que sim porque isto pode ser uma cantilena, mas mesmo que não seja se fosse verdade, seria uma demonstração de autoestima extraordinária porque é que eu estou tão preocupado com o olhar dos outros sobre mim? Who am I? Quem é que eu sou? Aquilo que os outros querem que eu seja ou aquilo que eu sou de facto? E é engraçado porque, quando nós começamos a pensar assim, há logo um exemplo muito giro. Na escola. Na escola. A escola quer que os miúdos sejam todos iguais. Sejam todos bons nisto, todos bons naquilo, todos bons naquele outro. E então está-se nas tintas, para o lado de luz e para o lado de sombra de cada criança. Um lado em que a criança é boa, um lado em que a criança não é tão boa. Então, quando a criança é má numa coisa qualquer, coitadinha, és és um nabo... Um exemplo fantástico é a educação física. E ainda por cima para o Bruno, que é ótimo nisto, fantástico. Um, um miúdo que é balofo, que não tem força, coitado, tem uma constituição física que não ajuda nada. E toda a gente goza, olha o balofo, olha o não sei o quê, não sei o que mais, o miúdo desgraçado, e tem que ter aulas de educação física. O que é que nós estamos a fazer ali? Estamos a destruir a autoestima do miúdo se não lhe dizemos. Não há mal nenhum em tu não seres bom em desporto. Todos nós temos o nosso lado de sombra, porque senão há os três. Estamos a fazer uma coisa, uma imagem que eu adoro que é: "Eu não me parece que seja fácil pôr um hipopótamo a trepar às árvores." <laughs> certo? Excelente Ele excelente não vai papo. conseguir subir facilmente às árvores e, portanto, pôr hipopótamos a querer trepar as árvores é um bocado ridículo e só vamos destruir a autoestima do hipopótamo e o hipopótamo, desgraçadinho, nunca vai subir à árvore. E, ao mesmo tempo, pôr um chimpanzé a fazer snorkeling a andar debaixo d'água no lago também não vai ser grande ideia. Provavelmente vai-se afogar 10 vezes. E, por isso, no que nós fazemos e se a escola não sabe fazer isto porque não sabe, em geral, não é a escola convencional pelo menos nós, em casa, temos de fazer. Ou, lidando com os nossos amigos, temos de poder fazer isto. Ouve, eu gosto de ti como tu és, pode-se dizer para um filho: Vamos lá, e tu não precisas ter as forças que os outros têm. Tu tens estas forças, tens estas fragilidades. Aquele tem outras forças, tem outras fragilidades. O mundo precisa de tudo. Se não há encaixe. Se formos todos iguais, vai ser uma chatice. Vamos todos querer a mesma coisa. Já agora, a malta que sai da universidade, todos querem a mesma coisa. Toda a gente quer a mesma coisa. Porquê é que há tantas filas e tanta coisa e tanta tanto alvoroço no dia a dia, nas compras e não sei? Toda a malta quer a mesma coisa. E toda a malta quer a mesma coisa, não dá. O universo é escasso, a matéria é escassa, não dá para todos. A gente vai todos para a mesma praia, não cabemos lá todos. Vamos todos para o mesmo cinema, não cabemos lá todos. Vamos todos para o mesmo centro comercial, não cabemos lá todos. O problema é que queremos todos a mesma coisa. Porquê? Vimos todos a mesma formatação. Formatação essa, que nem nos faz pensar se temos autoestima, mas sim we need to fit. Temos de nos adaptar e ser adaptáveis à sociedade. E o que faz? É que a imensa malta aí a sofrer horrores, inclusivamente a ter trabalhos. Que são para hipopótamos e não para chimpanzés. Ou para chi que são para chimpanzés e não para hipopótamos. E as pessoas o querem é ter um emprego. E não se apercebam que estão a cabo delas e que se elas tivessem mais autoestima percebiam que têm de sair daquela árvore onde já se magoaram N vezes e para um lago e aí vão ser brilhantes. Toda a gente tem um talento. Toda a gente. A maior parte de nós não sabe que o tem. Mas toda a gente tem um talento. Não há pessoas incompetentes. Só há pessoas inadequadas. Só que não, é, é, mas é mesmo, só há pessoas inadequadas. Uhum, uhum. Se este tipo não é bom nisto, quer dizer que ele não está no sítio certo. Mas a ti também há, um, há uma espécie de um clichê, de um estigma na nossa sociedade, que o perigoso é ficar sem emprego. O perigoso é ficar sem emprego. Não o perigoso é não é eu estar a fazer uma coisa que afinal de contas não corresponde àquilo que eu deveria fazer. Eu sou incompetente. Posso trabalhar mais. Mas imagina que não é por trabalho, não sei fazer aquilo. É porque eu estou no sítio errado a fazer coisas erradas. Que estou a fazer chimpanzé quando eu sou hipopótamo. Tu então vai fazer de hipopótamo. Só que me deveriam encaminhar para ser hipopótamo e aí eu estaria com os hipopótamos dentro de água e não encaminhar-me para ser uma espécie de um estereótipo em que todos temos de ser um bocado de hipopótamo todos um bocado de chimpanzé e todos um bocado não sei o que não sei o que mais Fantástico. voltando ao Borg mesmo, mesmo, mesmo. Volta, volta, volta voltando volta ao Bjorn Borg sim, ao ténis ele chega ao ténis ao topo com 17 anos em 1970 e tal, já me lembro e esse tipo é o primeiro jogador do mundo a ganhar tudo sem servir e sem jogar à rede e até então todos jogavam serviço rede, serviço rede porque eram todos uh, sul-africanos, uh, norte-americanos uh, australianos e esses tipos jogam, servem lá atrás no fim do tarde, atrás do campo e depois vão para a rede uhum. bater a bola sem ela cair no chão sim, sim, sim. naquilo que se chama uhum. vôlei uhum. o Boric chega e não sabe fazer isso não sabe fazer isso e parte raquetes todos os dias a, a treinar. Com a frustração, <laughs> com a frustração de porra, não consigo ser que Exatamente. Até que é um treinador que lhe diz, espera aí. Tu és muito a bom a jogar no fim do corte. Tu és um desastre a jogar a, a servir à e a frente, jogar a a à a frente. frente. És péssimo e portanto, tu vais a jogar cá atrás e te torna o melhor jogador do mundo só a jogar cá atrás. É incrível. Pegou no talento dele. Pegou no talento dele. Ele estava inadequado para aquela posição? Exato. Porque não jogar na tua posição, o jogo é o mesmo. Só que anteriormente, todos os que jogavam e eram campeões do mundo jogavam o serviço rede, ele queria fazer como os melhores do mundo, porque ele era muito bom, só que não se percebia. Tu então, o que é que ele fazia Andava sempre frustradíssimo. E qual Iceborg? Não era nenhum Iceborg nenhum, ele tirava raquetes por todos os lados. Até que às <laughs> os três percebeu que ele tinha um talento e que era lá que devia trabalhar e tudo mudou na vida dele. E se alguém lhe fosse dizer, você não sabe jogar a Red Bull, eu diria, so what? sou o campeão do mundo. Uhum. E então? E então? Qual é o problema? O que interessa é o resultado, o que interessa é a eficácia, o que interessa é o jogo. É... Mais do que a eficácia uhum. e do que o resultado, o que interessa é eu sentir-me bem com aquilo que estou a fazer e ter o foco nas coisas certas. Voltamos ao princípio da conversa que tivemos sobre a maratona e sobre não sei o que, não sei mais. O que interessa é ter o foco nas coisas certas no momento certo. Uhum. E se eu tenho o foco em servir, quando eu não sei servir, estou tramado, estou a jogar contra mim, estou a dar um tiro no pé todos os dias. É que, é que até vemos que dá, traz mais riqueza ao próprio desporto. O ténis não é só a mesma coisa. Ah, não. Há desportos que eu olho e, por não perceber nada deles, por exemplo, eu olho para o surf, não tenho nada contra o surf, acho que é um desporto de giro, já experimentei, fui uma nódoa. Se devia ter experimentado um bocadinho mais. E, e a mim parece-me sempre igual, parece-me sempre aquele S, vão lá acima, voltam, vão lá acima, volta para lá acima, voltam. Leap, Eu não make. consigo fazer aquilo, mas a mim parece-me sempre igual. Uh, e, e às vezes uh, dá, dá que pensar porque de facto existem muito mais possibilidades. Quer dizer, o desporto é muito mais do que só isso. E então, para uma pessoa que está de fora, se calhar se visse uma pessoa sempre a jogar e a ir à rede, jogar, ir à rede, jogar, ir à rede, até, até traz uma tridimensionalidade ao desporto muito maior. Pois porque está. não aproveitarmos os nossos talentos. Yes. Faz lembrar yes. o que aconteceu também com o Mohamed Ali, o boxer, não é? o, o que aconteceu com ele também foi que ele sempre teve aquele estilo de muito jingão. De saltar de um lado para o outro com um grande footwork, dar à volta, dançar muito e sempre com a guarda em baixo sempre. e houve uma vez um treinador dele qualquer que o quase o obrigou a jogar com a guarda em cima e acho que foi o pior combate da vida dele foi uma, uma desgraça e então disseram assim, não, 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 podes, podes continuar a jogar como jogavas que de facto é como tu estás bem, é como tu estás peixe dentro de água é fazer isso, mas também se calhar há aqui um bocadinho de, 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 de cuidado que, que, que se deve ter com esta mensagem, obviamente nós falamos para pessoas com bom senso Ainda que o bom senso esteja muitas vezes em declínio. Tal como eu há bocado já estava aqui a ver alguém a dizer uma coisa que eu fiquei tipo, hum, calma, que não é bem disso que estamos a falar. Alguém estava aqui a dizer, Guilherme Moreira: os hipopótamos são livres de fazer o que quiserem. Ninguém está é a falar verdade, de liberdade. É o hipopótamo verdade. pode trepar as árvores à vontade. É verdade. Estamos a falar de adequação a nível de... Muitas vezes a pessoa não está a seguir exatamente aquilo que gosta. Agora, se o, se o gosto do hipopótamo é trepar as árvores, há coisas que pode fazer também e ninguém impede. E, e queremos mais é que as pessoas se sintam motivadas quando é isso, isso que gostam. Outra coisa que eu noto também às vezes é que uh, uh, pode haver uma cultura que leva isto demasiado à letra sabe irrita muitas pessoas que levam as coisas mas é letra uh, que por exemplo alguém diz assim <coughs> Uh, estávamos há bocado a falar do exemplo da, da criança que é mais gordinha ou que tem mais dificuldades e não sei o quê, e dizemos ah não há problema nenhum ser como és, a, apesar de estarmos a falar de carreira e de escolhas e de talento para algumas coisas e pode haver um menos talento se calhar para, para atividades gímnicas, não quer dizer que essa criança não possa zelar um bocadinho pela sua saúde e perder peso e não sei o quê, portanto estamos a falar aqui, uh, ou oh, Guilherme, estamos aqui a falar de coisas um bocadinho diferentes. Como é que nós fazemos então esse travão para as pessoas não ficarem demasiado acomodadas com esta mensagem? Ora bem, um, foi claro na pergunta? Ou sim, agora um há aí uma coisa in, in, intermédia, que é um, às vezes irrita-me um bocadinho uh, quando as pessoas dizem coisas e as levam à letra, quando as pessoas levam à letra as coisas, e se voltamos ao exemplo, estávamos a falar há bocado, as pessoas agarram só ao objeto e não o sujeito. Hum, exato. Não é o que o outro disse, é o que ele quis dizer. E se eu quero entrar num processo de comunicação e descoberta do outro, eu não posso parar no que ele disse. Preciso de descobrir o que ele quis dizer. E é engraçado porque as pessoas que fazem comentários e eu percebo que elas fazem comentários e cada um faz como entender como é óbvio o hipopótamo faz o que lhe apetece e o chimpanzé <laughs> também faz o que lhe apetece eu não conheço nenhum hipopótamo que fazendo o que lhe apetece que vá subir às árvores Portanto, não me parece normal estar a pedir aos hipopótamos para subir às árvores o engraçado é que antes de fazer comentários que é uma coisa que eu digo nas minhas escolas tento perceber o que o outro quis dizer e depois aí já que começamos a lidar com o, com o sujeito e não com o objeto quando as conversas estão à volta do objeto eu não participo não me interessa. Porque a pessoa agarrou-se ao objeto e dizia, e quer ter razão. Em comunicação, ter razão não interessa. Ter razão não interessa porque a razão é uma questão de perceção. A razão é uma questão de perceção. É uma imagem. É, uma, é um olhar. Eu acho que isto está certo. E o Bruno acha que isto está errado. O que é que vale a pena a gente discutir? porque é que temos de estar de acordo? O Bruno tem uma ideia, eu tenho outra. Já fiquei mais rico. Conheci um tipo de tem uma ideia diferente da minha. Porquê é que eu preciso fazer que o tipo tenha a mesma ideia que eu? E portanto, essa diferença é muito interessante. E por isso, quando há uma pessoa que tem uma opinião, uma opinião diferente, e eu vejo que essa pessoa se agarra ao objeto e não quer mergulhar no sujeito, não estou muito interessado na conversa. Porque afinal de contas, é uma pessoa que não se interessa por mergulhar no que o outro quer dizer. Ora, nós comunicamos, não é para comunicar sobre ratos. Nós comunicamos para ver se descobrimos o outro, A comunicação, é para descobrir o outro. E é na descoberta do outro que nós vamos crescer. Não é agora definir-se que o rato é branco ou o rato é preto. Isso tanto faz e cada um pode ter a sua opinião. É a diferença de um debate e uma conversa. Um debate são duas pessoas que têm opiniões diferentes e uma está doida para convencer a outra que a dele está enganada. Que a do outro está enganada. É uma conversa é oh Bruno, tu tens essa sua opinião, eu tenho esta. Porra, que é que a gente está de acordo? Foi bom, olha, vou pensar na tua. O de nós é burro. Ou tu ou eu? pá, vou pensar nisso. E o Bruno vai fazer a mesma coisa. Fantástico. Temos uma conversa que é altamente enriquecedora. Agora, porquê é que eu tenho de ir aderir às ideias dos outros? Que chatice. Mais correto é dizer que maçada. Que maçada. Paz, paz no bumbum. Paz, paz no bumbum. Esse é o teu nome a sério da internet? É preciso empatia <laughs> pelo outro. É verdade. Estamos a falar muito de empatia ou de criação uh, da empatia. Jalisson Cordeiro Soares. Pissarra, consegues-me decifrar isto? Oh, oh, oh Luís, agora se, se conseguires decifrar-me isto, esse salgueiro é só lava. Que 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 que? Que é que é isto? Não sei. Só, que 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 ah, ah, que é gargalhar? Tem, temos por aqui algo, pois, essa é a parte fácil. O que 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 e o jê não é? Quando mete é. isso. O que é que é lava? O que é que isso significa na expressão brasileira? Se calhar é uma alguma... Não sei. Será que é uma asneira? Lava jato? Não sei. Lava, lava. Operação Lava, lava. Jato? Epá, não sei. Lava de, de vulcão. Eu lavei a louça durante muito tempo. Lava, ah, lava tipo fogo, eu sou fogo. Se é isso, sou sim -se, senhor. <laughs> não conseguimos não descobrir o sujeito, porque agora não conseguimos falar com esse senhor, mas seria interessante descobrir o que ele quis dizer. Mesmo? E seria? não parar no que ele disse. Malta do Brasil, diga lá o que é que é isso do Lava? Eu sou só Lava. Um, oh Luís, estou curioso. Como é que surgiu isto? Como é que foi a caminhada para o para o que faz hoje em dia, e hoje em dia que já faz há muito tempo. Como é que surgiu estas coisas? Por onde é que começou? Qual é que foi o seu... seu... Ora bem, é, há muitos anos comecei... Eu não encontrava trabalho. Eu vivia, Com que idade? Eu discussão? vivia... Eu já vou dizer a idade e okay, até vou dizer onde você... vivia. Eu, eu estudei na Bélgica uhum. um, e quando, quando me formei tinha 22 anos, uh, vivia na Bélgica na altura era preciso aquilo que chamava o permit de trabalho que era uma autorização de trabalho uhum, uhum. para ir trabalhar então primeiro tive de arranjar a autorização de trabalho e consegui e depois não arranjava de trabalho não arranjava trabalho estava licenciado em, em economia não arranjava trabalho e dizia não arranjo trabalho bom então fui fazer uns pescados e depois resolvi fazer outros estudos e quando fiz esses outros estudos depois não arranjava de trabalho outra vez não arranjava talvez porque procurava no sítio errado Fui trabalhar para um banco. Tive lá dois anos, aquilo não correu nada bem. Como gestor de conta? Como, como gestor de conta. Assim. gestor de conta, ainda por cima, internacional. O problema não era ser gestor de conta nem ser internacional, tinha a ver com a maneira de estar no banco. Uhum. Eu até percebia daquilo, mas não gostei do ambiente, do modo de estar. E então saí. Saí e houve um tipo que me propôs ir fazer um negócio. Eu, nessa altura, tinha pai 24 anos. E fazer um negócio e montar um negócio. Fui com ele tentar montar um negócio e aquilo não saía. Até que um dia, a minha mulher da altura... Aqueles ela, empreendedores eu... amigos que dizem, quero ficar rico. Pois, mas eu era, mas eu era um rapaz, jovem, tinha Falei, 24 foi? anos, é uma coisa boa. Então bora, ficar tinha, rico, tinha, siga. Não, não tinha 24, tinha 26. Altura, não era Herbalife. Não, não era Herbalife. Não, não era Herbalife eu tinha 26 já tinha trabalhado no banco. E, e um dia chego a casa e a, e a minha mulher da altura, porque eu, eu depois separei-me depois dessa senhora, mas uh, com quem tive três filhos, e, e ela diz-me, ouve oh, vou, vou lá, não podes ficar assim responde a anúncios e eu respondi um anúncio e respondi um anúncio e o anúncio foi para ir trabalhar para dar formação isto foi em 1986 que eu respondi ao anúncio e comecei em janeiro de 87 então comecei a dar formação para empresas já na altura, já há 33 anos. Mas que tipo de formação é que era? Era já este tipo de Já formação? comportamental, liderança, comunicação, motivação. Como é, que, como, é, como é que. Mas até aqui tinha alguma formação para, para isso? Não, Ou... eles davam a formação. Ah, eles da... ah, Eu fui okay. receber formação para dar formação. Ah, para dar formação. E é incrível porque fui para uma escola absolutamente extraordinária. Eram suíços, extraordinários. Tudo lá ainda, tudo lá. Tudo lá. tudo lá. tudo lá na Bélgica. Eu vivi 15, na Bélgica, anos... Eu vivi 15 anos na Bélgica, hum. casei. Lá, tive os meus dois primeiros filhos lá e depois o segundo, e o terceiro estive em Madrid. Ah, que engraçado, não fazia ideia. É. E depois, eu vivi 15, 19 anos fora de Portugal. Hum. 15 na Bélgica e 4 em Madrid, e, e durante esses anos todos viajei para o mundo inteiro. E então, comecei a fazer as minhas armas nessa empresa e cheguei diretor-geral de três países nessa empresa. Era, foi Espanha, Portugal e Itália. E quando cheguei lá, uh, comecei-me a perceber que havia coisas com que eu não estava de acordo, e então resolvi montar a minha própria empresa. Saí, fiz aquilo que se chama um, um spin-out e fui fazer. Uma, a minha própria empresa. E portanto, em 1993, tinha 34 anos, um, fui montar a minha própria empresa, que ainda até hoje dura, e portanto sempre dei formação para empresas. E portanto, dura há 33 anos e demos formação no mundo inteiro, vamos para todo lado, nomeadamente já estivemos no Brasil, no México, em todo lado. É tanto no extremo Oriente como no Extremo Ocidente, Silicon Valley, Singapura, Hong Kong, todo lado. Não só não fomos um, um, para baixo, para, não fomos à África Negra nem à África do Sul, uhum. mas o resto andamos por lado E um dia uh, já eu tinha cerca de sete anos de experiência disso, uhum. uh, a, a minha mulher foi fazer um curso. E chegou a casa e disse: Olha, ou fazes esse curso, ou eu, eu separo-me. O quê? E valente que eu era, fui fazer o curso como é óbvio. Mas por que esse ultimato? Porque não nos estávamos a dar bem. Ah, ok, ok. E então, foi muito giro, porque eu, eu hoje em dia agradeço-lhe, uhum. porque eu nunca teria de fazer aquele curso. E aquele curso já era sobre desenvolvimento pessoal, tinha a ver com o um processo mais espiritual, conhecer o ser interior e não sei o que mais. E depois, quando eu voltei, comecei a seguir então essa vertente também. E portanto, eu estou na vertente empresarial há 33 anos e nessa vertente pessoal já estou há 25 ah. Essa Posso saber que curso é que era? Era com alguém assim mais, mais conhecido? Era um curso era... com... Não, era com um americano que vivia em França. Como é que ele se chama? É, Chamava-se Martin Brofman. Brofman. Chamava-se o corpo-espelho. O corpo-espelho? O corpo-espelho. Corpo Tinha a ver com o relacionamento que existe entre o corpo e a consciência foi um curso que me arrancou completamente aos meus aos as minhas, minhas crenças e ao meu modo de pensar e portanto tudo desabou nessa altura era continuamente... muito rígido era muito rígido nas convicções era... não, não não era muito rígido era tão óbvio tão óbvio que uma pessoa só podia deixar cair as coisas e portanto comecei a deixar cair aquelas coisas que eu tinha metidas dentro de mim da escola aquelas que elas tivemos a falar há bocado aquele software da escola de, do que me contaram quando eu era miúdo e não sei quem não sei o que mais da história e não sei quantos, tudo deixa cair e comecei em verdade para um caminho muito maior verdade interior mais autoestima. E depois o que é que eu fiz? Comecei a tra continuei a trabalhar com empresas, mas virei. Comecei a trabalhar para empresas de uma maneira muito mais humana e humanista. Continuei a desenvolver essa parte e acabei a dar cursos para empresas, que já dava havia muitos anos e continuei. E depois a partir de 97 comecei a dar cursos para particulares. E então hoje em dia tenho uma marca... Que é a marca MS Leadership que trabalha para o mundo inteiro em empresas e tenho uma marca, que é a marca Luís Martins Simões que trabalha para particulares e que tem uma escola que se chama Escola da Espiritualidade na Matéria. E portanto trabalho nessas dois, nesses dois âmbitos. Escola da? Espiritualidade na Matéria. Na Matéria. Yes. É. Ou seja, pegar nos fatores externos e materiais yes. e conceder-lhes uma visão espiritual. O que é que é espiritualidade na matéria? Ora bem, boa, grande pergunta, Bruno. Ah, a palavra espírito é mistificada. Hum. A palavra espírito, espírito tem a mesma raiz etimológica do que inspirar. Então, quando eu inspiro, eu ligo-me ao Bruno pelo ar, ligo-me ao ambiente desta sala, ligo-me todas as pessoas que estão ali, que estão ali, ligo-me a toda a gente. Ligo-me ao ambiente, ligo-me ao mundo, ligo-me às pessoas. Quando eu inspiro, porque estamos a inspirar o é um mesmo ar. Não, não bem, só que a palavra espírito é exatamente a mesma coisa que a palavra inspirar. preciso dizia-se no latim, inspiratum, inspirar, estar no meu espírito. Então, o que é o espírito? O espírito não é mais do que eu olhar para a minha consciência interior, para aquilo que vem de dentro. E, portanto, o espírito não tem nada de místico, nem de religioso. O espírito é a minha consciência interior, é aquilo, aquela vozinha, se quiser. E, portanto, é aquilo que vem de dentro e que me liga a tudo o resto. Só que depois o espírito foi deificado e, e tornou-se, passou a ser religioso. Foi muito depois... objeto de religião, não é? Exato. quer dizer As pessoas de volta fala em espiritualidade e parece que é tipo espiritismo, que não tem nada a ver. Não é. São coisas muito diferentes. Espiritualidade não é espiritismo e não é religião. Qualquer um deles pode trabalhar com os outros, mas eles não são a mesma coisa. Espiritualidade é a ligação à consciência interior. Então, é engraçado, porque quando se vai ver as, as noções de espírito, havia uma imagem muito, muito antiga na Bíblia, que era um tipo que construiu uma figura de barro e depois soprou-lhe vida. Sopro. Sopro é vento. E vento é espírito. Se formos para os índios, os índios nativos da América, eles chamam ao espírito o sopro do vento. Se formos para os gregos, eles chamam-lhe pneuma. Pneumático, pneu, pneumotórax, ar. ar. Os gregos também. Se formos para os, os latinos, espírito é aquele sopro dar, é aquela inspiração. Mas se formos para os chineses, o chinês, chinês chama-lhe qi. Chi. Chi. Ok. E o que é qi? Chi? chi é muito giro O ideograma. O ideograma de qi vem, representa o vapor de ar a sair do arroz. E chi e dan qi na China, é ar a sair do arroz e os, os japoneses vão fazer a mesma coisa só que vão buscar o chi dos, dos, dos chineses e chamam-lhe ki depois temos os indianos, prana, respiração e o que é engraçado é que em todas as espiritualidades que eu conheço espírito é sopro, é ar quando vamos para os israelitas e para a cabala tem várias palavras-chave menecha, amá, evento também, quer dizer ar então a gente começa a juntar tudo e dizer, espera aí, isto não é nada místico isto é simplesmente respirar, então respirar é estar in spiritum e esse. E depois há outra palavra que se mete, que é a palavra alma. Alma vem do latim de anima, anima quer dizer o que é aquele que anima, aquele que anima o que é o corpo. Então alma e espírito originalmente são a mesma coisa. Hoje em dia têm todos interpretações e percepções diferentes, mas é são a mesma coisa. O espírito, um animal, é uma pessoa com alma, é uma criatura com alma, que está animada por alguma coisa, que a gente não sabe onde está, mas que existe. Então, o que é que é a espiritualidade na matéria? É, a percebermos-nos de que, entre o Bruno e eu, imagina, não há mais nada, nada, nada aqui nesta sala. Não há nenhuma mesa, não há nenhum candeeiro, não há nenhum microfone, não há nada. Há o Bruno e eu. E não, quem entra vê o Bruno e vê o Luís, não há nada. E não nos apercebemos que no Bruno há imensa informação. No Luís há imensa informação. Entre o Bruno e o Luís há tanto ou mais informação do que há só no Bruno ou só no Luís. Então nós não ligamos esse processo. esse processo. E chamamos este espaço entre nós dois vazio. Ele é tudo menos vazio. Ele está cheio de ondas. Está cheio de informação. Informação, aliás, que é fácil aprender a ver e nomeadamente nas minhas, minhas escolas ensino as pessoas a ver isso, não custa nada não tem nada de místico, nem de divino, nem de não sei o quê é, é ondas, é tudo que é física e o que é engraçado é que tudo o que existe na matéria vem desse mundo, desse mundo das ondas por exemplo, os, seus, os, os meus pensamentos os, os seus pensamentos não cabem na cabeça não cabem no nosso cérebro houve um tipo que se interteve a perceber, mais ou menos, com o número de coisas que a gente sabe, desde que nasce, o número de números de telefone, das coisas que a gente aprendeu na história, coisas que a gente leu, não sei quando, nós temos milhões e milhões e milhões e milhões e milhões de coisas que aprendemos. Tanta peçazinha, não é? é. Como é que cabem todas aqui dentro? Houve um tipo que se entreteve a fazer, agarrou um lá o algoritmo qualquer e construiu uma ideia que era, para termos a possibilidade de angariar todo este conhecimento, precisávamos de um cérebro, que ele parou quando ia nos 800 metros. Da altura, não seria muito prático nós andarmos com uma caixa de 800 metros na cabecinha para caber aquilo tudo. Portanto, aquilo não está gravado aqui dentro de uma forma física. Está gravado de outra maneira, está sob ondas. E essas ondas não estão toda a gente do cérebro. E, portanto, a sua, os seus pensamentos estão aqui entre nós. Então, okay. para eu perceber o que o Bruno sente, ainda é ir mais longe na empatia, se eu me focar em si, eu posso até ajustar Fazer que uma das minhas ondas se liga à sua e eu sei o que está a sentir ou o que está a pensar. Agora, o que é espiritualidade na matéria? É viver a matéria a partir da espiritualidade, ou seja, viver a matéria que tem forma e ocupa espaço a partir daquilo que não ocupa forma e não ocupa espaço. Okay. Isto é uma coisa que existe desde há milhares de anos. A ciência está agora a descobrir, os quânticos estão agora a descobrir isto. Por exemplo, nós sabemos que um corpo humano é 99,999% de espaço vazio. São só impulsos. Só que a congregação, a condensação desses impulsos todos, cria matéria. Porquê? Porque as ondas, em função da vibração que eu lhes afeta a área, criam partículas. E uhum. eu posso dissolver a partícula voltar a criar a partícula. Então, o que é a espiritualidade da matéria? É simples: é fazer acontecer as coisas na matéria, trabalho, dinheiro, casa, carro, seja o que for, não a partir de um trabalho louco mas a partir de uma criação diferente, de um modo diferente de vibrar, o que é que me faz vibrar? A ligação à minha intuição, a vivência das emoções, o pensar de outra maneira, o estar a, ter, a estar aberto a toda uma realidade que é uma realidade diferente da realidade da matéria. Agora é verdade que eu não falo disso nas empresas. Porque, porque a malta não me pede para falar nisto nas que empresas bom, isto, opa. Não, eu não sou contratado para isso e, portanto, eu deixo esta coisa de lado nas empresas. Não o chateio, não vou lá para lá porque eles não me pedem isto. Agora, nos particulares, eles pedem. Portanto, eu trabalho com estas duas partes e, portanto, é normal encontrar-me engravatado e, de facto, a dar uma formação para uma empresa em que eu não falo destas coisas e depois encontrar-me. E acontece, e há muitas fotos e vídeos assim na internet descalço num sítio qualquer que parece já meio hippie e a dar formações sobre espiritualidade na matéria. Isso é espetacular, esse yin yang quer dizer, é. não tem que ser in-yang, não é? Não. Podem perfeitamente as duas estar interligadas, mesmo que a, que, a, que a formatação ou que a. vá, mesmo que a, que a forma com, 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 com que são transmitidas seja muito diferente, não é? É verdade. E é normal que das empresas as pessoas estejam um bocadinho mais fechadas em relação a estas coisas. Mas é giro, porque depois há uns. <laughs> o Facebook nisso é terrível, porque há uns que me conhecem das empresas. E que me pedem amizade para o Facebook eu dou sempre amizade às pessoas. Ah, se não forem pessoas que vêm para fazer atrapalhadas, mas normalmente dou amizade. Então há imensos executivos meus que me conhecem de gravata e de fato, que me veem a postar coisas no Facebook descalço e coisa. Foi. E é engraçado, mas ninguém dizia, ai nem eu. E as pessoas percebem que eu tenho essa dualidade e consigo viver muito bem tanto um mundo como o outro. Mágico. É fantástico. E é que é que quando as pessoas. Não, não sei como utilizar o termo, não sei como verbalizar isto. Quando as pessoas estão mais conectadas à sua espiritualidade na matéria, é assim que se diz, estar mais conectado, desenvolvem mais a espiritualidade na matéria. Não era assim que diria? Não. Um, a espiritualidade é a capacidade que eu tenho de me ligar à minha consciência interior hum. e essa ligação à consciência interior permite-me alterar coisas na matéria. Ok. Ok. E portanto a espiritual há muita malta que vive a espiritualidade como um fim. Para mim a espiritualidade não é um fim. Eu uso a espiritualidade para poder permitir a todas as pessoas de viver melhor neste planeta e viver melhor na matéria. A espiritualidade, só por ser espiritual, na mim não me interessa. Interessa-me a espiritualidade ser vivida na matéria e, portanto, com atrito. com binário, ou seja, com capacidade de fazer coisas e por isso pois não passa por renegar tudo o que é matéria que isso não, também seria estúpido todo. nós vivemos com a matéria de tudo. não há como como porque as pessoas às vezes o que acontece e que eu vejo muitas vezes é que as pessoas quando têm normalmente as muitas pessoas Bah, não vou generalizar, mas muitas pessoas uh, acabam por se ligar um bocadinho mais a estas áreas, talvez um pouco mais ao que parecem, um pouco mais esotéricas nas alturas em que passaram por algum ponto de ruptura, de ebulição nas suas vidas. Já conheci pessoas que depois de terem um acidente viraram para o seu lado mais espiritual ou tentaram aceder um pouco mais a ele, já vi pessoas que passaram por alguma perda, pessoas que começaram a ter ataques de ansiedade, etc começaram, alguma coisa de má aconteceu nas suas vidas para começarem a ligar-se este tipo de, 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 de temáticas, uh, mas muitas vezes é tão drástica a sua ligação que parece que querem renegar-se ou, ou, ou refugiar-se de tudo o que é material. Right. Isto, não, isto não é a melhor estratégia, pois não? E nem é uma questão de estratégia. Uhum. Se, se eu me separo da matéria, eu não consigo viver a espiritualidade na matéria. Então, há o Luís que é uma coisa quando está na igreja ou no culto, e há o Luís que é outra coisa quando está na matéria. Eu, para mim, não vivo com isto. Eu, quando estou em qualquer lado, seja no, meu, no culto, se eu tiver um culto que não tenho, Sim. mas há muita gente que tem, claro, claro. ou quando eu trabalho com a matéria, eu sou o mesmo. E, portanto, não tenho nenhum problema em lidar com a matéria, nenhum. Não há necessidade de lidar com a matéria, e já agora. Não há memória, desde que há escritos. E, portanto, estamos a falar desde há cerca de 7 mil anos. Não há memória de nenhuma asceta. O que é uma asceta? Uma asceta é, é, na filosofia hindu, é uma pessoa que vive na floresta das bagas, da água, do rio. Portanto, vive na floresta e só vive daquilo que a floresta lhe dá. Chama-se isso uma asceta. Não usa roupas, usa o mínimo possível, tapa-se com as folhas, tapa-se com as... Portanto, vive das bagas, das frutas, do que Enfim, vive da floresta. Da forma mais orgânica exato, possível. Exato, exato. Isso é uma asceta. Não há memória de nenhuma asceta ter chegado à espiritualidade. E por isso, um tipo que se desliga da espiritualidade encarnou na altura errada. Porque se eu encarnei na altura da corrupção, na altura de, do consumo de petróleo, do petróleo, da, da quantidade de confusões que há com compras e com dinheiros e com redes sociais e com internet e não sei o que mais, e eu me divorcio completamente desse mundo, para que é que eu vim encarnar nesta altura? Não faz muito sentido. O que eu preciso é, a partir da matéria, religar a quem eu sou. Já agora, a palavra esotérico é uma palavra mentira. Porque esotérico. Se é... calhar não a da melhor forma. E utilizou, só que é esotérico, é que as pessoas não sabem o que é dizer esotérico. Esotérico quer dizer que vem de dentro. Por oposição a é exotérico, que quer dizer que vem de fora. Só que a malta depois usa isto como adjetivos. Ah, tu és andas muito esotérico, isto ouve-se muito, andas muito exotérico. E utilizei dessa forma. Mas admito, é giro. Porque andar muito exotérico é um adjetivo que é para insultar um bocado o outro. Não, esotérico quer dizer que vem de dentro é aquele que ouve a sua consciência interior e que está ligado à sua consciência interior. É giro? É engraçado que quanto mais nós nos ligamos ao nosso eu interior, yes. mais as pessoas pensam que nós estamos aí a divagar e que estamos aí na Via Láctea, já e não é, não é necessariamente assim. É que há muita gente que é assim. Pois. Como o Bruno estava a dizer, há muita gente que é assim, que divaga vai para a Via Láctea e, portanto, vive uma. A vida sem função na matéria. Eu não quero isso. Eu quero a espiritualidade, ou seja, a ligação ao céu, com os pés na terra. Foi. Não é voar por aí, senão o que é que eu vim cá fazer? Pois? Engraçado, essa, essa dualidade é. da, da, da vida do Luís, mas que acaba por estar completamente complementada uh, e, e, e o que é que as pessoas retiram daí? O que tipo de uh, benefícios práticos é que as pessoas quando começam então a fazer esta imersão? Não sei se se pode chamar Sim, assim. Sim, é uma imersão. Uh, o, o que benefícios práticos é que têm uh, acabam por derrotar um bocadinho ou, ou bah, não é derrotar, não é derrotar, porque temos que viver com eles, não é? Mas uh, acabam por confrontar os seus medos, acabam por reduzir Algum tipo de ansiedade que possa estar a bloqueá-las? Acabam por ter mais uh, acesso ou mais eficácia a chegar aos seus objetivos pessoais e mesmo de carreira? Ora bem, as pessoas que têm acesso a este tipo de conhecimento e a este tipo de vivência conseguem ser mais verdadeiras com elas próprias? Voltando à pergunta da bocado Viver muito mais em autoestima Viver muito mais as suas emoções Confrontar-se com os seus uh, problemas interiores Ir falar com as pessoas com quem as coisas não estão, a fazer, não, estão, não estão a correr bem Em vez de evitar e nunca falar com as pessoas certas No momento certo, nos temas certos São pessoas que se ligam muito mais facilmente à intuição São pessoas que têm muito mais capacidade Para viver a vida sem esforço, tranquila a desfrutar da paz do momento, a viver um momento e a viver muito mais contentes em vez de estar sempre agarridas e zangadas com o que se passa fora delas, são pessoas que têm muito mais capacidade para perceber os sinais da vida, captarem. Aconteceu isto, choquei com aquele. Epá, antes estúpido, porque é que ele fez isto? Não, antes de chamar estúpido, percebe qual é a função que tinha este choque. Isso é um sinal para a tua vida. Qual era a função? Tudo tem uma função. Tudo que existe no nosso planeta tem uma função. Então, quando eu começo a descobrir que tudo se passa a outro nível, noutra dimensão, então as coisas quando acontecem, em vez de dizer, para o tipo é uma besta. Não. Espera. O que é que ele tinha como sinal para ti? Qual foi a função? Portanto, as pessoas precisam estar muito mais atentas à, à sua própria intuição e aos sinais de tudo o que percorrem de tudo o que se passa na vida delas. Então têm muito menos sintomas físicos, porque têm muito mais consciência, porque os sintomas físicos vêm de eu não ser verdadeiro comigo e não ter autoestima e não viver as minhas emoções. E depois são pessoas quando começam a comunicar com as outras, como estávamos a falar há bocado das ferramentas de comunicação, elas querem mergulhar num sujeito, não querem ter razão, nem ganhar a conversa, nem o debate, nem convencer o outro. Querem é conversar. E portanto, mesmo quando gerem negócios, quando gerem negócios, elas interessam-lhes é, em vez de só lhes interessar o dinheiro. Interessa-lhes que os colaboradores estejam contentes, que os fornecedores estejam contentes, que todas as pessoas que intervêm nas empresas estejam contentes, inclusivamente os acionistas, mas não só os acionistas. E portanto, na minha empresa há um princípio, eu só, e a empresa é minha, eu só me remunero depois de ter remunerado toda a gente. E para mim é um princípio remunerar o cliente, o fornecedor, o meu colaborador e qualquer outra pessoa, ou o Estado, antes de eu me remunerar a mim. E mais, eu preciso ter as pessoas satisfeitas, contentes, inspiradas, motivadas antes de eu estar. Porque é simplesmente, é que ainda percebi, nem que isto é uma questão humanista, é uma questão inteligente. A malta que está motivada, que está contente, trabalha muito melhor e acaba por, possivelmente, não sempre, de render mais para mim. Agora, repare, tudo isto permite às pessoas, começam-se a perceber, afinal de contas, a vida não é uma guerra, pai não. A vida é uma entrega, a vida é um passeio, a vida é uma jornada divertida, inclusivamente. That's it. E portanto, este processo permite às pessoas fazer tudo isto, por isso é que há tanta gente que adere. E o Luís fala muito também na questão do esforço. Há pessoas que vivem uma vida inteira em esforço, tal como yeah. há, bocado, há bocado também abordámos isso com a, com, com a, a analogia do, do hipopótamo. Uh, há pessoas que vivem em esforço uma vida toda sem descobrir o seu talento. Yes. E eu pergunto, que há bocado não fiz a pergunta basilar: como é que eu descubro o meu talento? Ora bem. Há pessoas que o descobrem logo, por porque, exemplo. Porque, porque eu conheço muitos casos de pessoas que. E acontece muito nos mais novos. Uh, e, e há até quem, quem defenda a ideia. Que aos 18 anos ainda é muito cedo para, para uma pessoa escolher o seu caminho. Sim. Se vai para humanidades, se vai para a ciência. Não, neste caso já escolheu isso. Não, estou, estou, aos 15 uh, aos, aos 15 já escolhe isso. Aos 18 já escolhe para que faculdade é que vai. Portanto, já, já passou pelo processo de escolher se vai para a humanidade, se vai para a ciência, se vai para, para a artes. Portanto, isso até foi mais cedo. Uh, como é que uma pessoa dá a volta a isto? Como é volta como é a pessoa Duas coisas. Sim. Há, por exemplo, no mundo do desporto há muitos que descobrem o talento muito, muito cedo. Uhum. Nós temos, tanto no Brasil, grandes ases da bola e grandes atletas que descobriram o caminho deles muito cedo. O Pelé foi um exemplo, mas houve muitos mais além dele. Nós temos o Cristiano Ronaldo e outros, mas há outros desportos de em que as pessoas descobrem o talento muito rapidamente. E depois há outras pessoas que têm 70 anos e nunca descobriram o talento. Depende da vida que nós levamos. Mas há uma coisa que é gira. É que, quando eu não descubro talento, o que eu preciso é de trabalhar. Trabalho. O que é, que é trabalho? Vou fazer coisas, seja o que for. E é no trabalho e no fazer coisas que eu me descubro se estou a fazer um esforço enorme para subir às árvores porque sou um hipopótamo, ou descubro que ando a nadar e afinal de contas me dou muito a bem me a nadar porque sou um hipopótamo. E vivo debaixo da água ou dentro da água. E então o engraçado é como é que uma pessoa descobre o talento, há imensos miúdos que me procuram e dizem assim: oh, Luís, o que é que eu devo estudar? Aquilo de que gostas. Ah, mas o hum. meu pai diz que depois, se fores para aquilo, para a sociologia, depois não tens empregos, ou se fores para ali, não tens empregos. Para já, o teu pai não sabe o que se vai passar daqui a quatro ou cinco anos. E as coisas mudam muito presto. Nem presta. os maiores especialistas <laughs> sabem, muitas vezes. E segundo, o importante não é depois de tu fazeres carreira profissional naquilo teu que estudaste. O importante é tu trabalhares numa coisa para perceberes o essencial da vida, é que é para saber para onde é que eu não quero ir. E a malta toda anda à procura do talentos e qual é o meu talento, qual é o meu talento, qual é o meu talento. Como aqueles têm a mania de qual é a minha missão, qual é a minha missão, qual é a minha missão. Deixem em paz! O que eu preciso e o segredo na vida não é saber para onde quero ir, é para saber para onde eu não quero. E portanto, se eu começo a fazer um trabalho em que me apercebo, estou num esforço enorme e sou, como, voltando à nossa metáfora, um hipócrita me está a, sentir, a tentar trepar uma árvore, eu vou parar e dizer, epá, por aqui não é, portanto já sei que por aqui não é genial! Então vamos para outro, vamos fazer outra coisa. E então, isso é como trabalho. Como é que eu assinalo a diferença entre o trabalho e o esforço? É quando o esforço, afinal de contas, não me dá resultados e eu até tenho trabalhado, como no surf, podia ter trabalhado um bocado mais, eu, Bruno Salgueiro, uhum. para perceber se aquilo era para mim ou não. Imaginem que eu trabalhei durante 2, 3 anos. pá Nunca consegui fazer um off the lip, nem um cutback nem um não sei o que é aquela gíria toda a é Pronto! É, são as únicas duas que eu sei, surfista. não sei nada. Não tem nada a ser vista. Eu fazia windsurf, eu fazia windsurf e tinha as mesmas gírias, ah, mas já bro. foi há, há 40 anos. E o engraçado é que, e portanto, já não me lembro nada disso, é, foi só para armar. Agora é? o off the lip foi. <laughs> é, par foi para armar. Agora, off the lip. Agora, off the lip. <laughs> e, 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 o, e o engraçado é, às vezes, três eu perceber-me de que a resolução de perceber onde é que eu sou bom e onde é que eu devo explorar o meu talento é quando eu trabalho. Só que os jovens não sabem a diferença entre trabalho e esforço. E então acham que, quando a família toda diz: Urra, fantástico, fantástico, já conseguiste subir 2 cm a subir a árvore, estás todos gravatado Bom esforço, mas afinal de contas, se ele tivesse sido. Oh, papá, a poça já tinha atravessado uma poça inteira em submerso e já tinha feito uma quantidade de outras coisas e tinha progredido muito mais, mas a família está contente é que ele se todo e fique todo escangalhado a subir à árvore e não que ele descubra qual é o seu caminho. E então chama-se instável à pessoa que afinal não descobre o seu caminho. Ah. E afinal de contas a maior parte das pessoas está ao lado do seu caminho e nunca descobre o talento. E como é que os pais, por exemplo, podem pegar nos miúdos logo ainda mais cedo do que o que estávamos a falar e começar a canalizá-los para ver coisas e para para, para para estarem expostos para descobrir o seu talento? O, os pais o que precisam é de estar atentos aos miúdos. Os miúdos dizem tudo e a gente sente tudo na, na linguagem deles. Hum, hum. Não precisamos de o canalizar para lado nenhum. E portanto, quando há um miúdo e diz: Ó pai, eu quero ir para a artes. ok, okay porquê é que, é que queres ir para a artes? Pergunta: porquê que queres ir para Pergunta aberta. <laughs> e depois vamos escutar o um miúdo e tentar perceber qual é a motivação dele. Ok, experimenta a artes opa, isso eu me engano hum, não sei, há tanta gente que já se enganou olha, Einstein foi um dos maiores inventores de certas coisas descobertos, desco descobridores não aqueceu lugar em nenhuma escola Edison foi o fundador da General Electric no final do século XIX não assentou lugar a nenhuma escola as pessoas que mais sucesso tinham em Portugal até uma dada altura, e continuam não tinham formação nenhuma de base então pera não é só formação. É trabalho, e yeah. é. É conhecimento, e é sobretudo reconhecimento de onde é que eu sou bom e onde é que eu não sou bom. Então, quando os medos vêm ter comigo e perguntam ao oh, Luís o que é que eu devo estudar, de que é que tu gostas disto. Então, olha, se começas, faz isso até ao fim, depois logo falamos. É para não gostei nada, fantástico, por aí já sabemos que não é. Então, ah, mas eu devia ir para a economia. Mas porquê? Ah, eu devia não sei. Vai para aquilo em que tu te sintas bem. Porque depois tens uma licenciatura, ou uma becaria qualquer, que não precisa de ser uma licenciatura, tu podes sempre ir fazer outras especializações e tornar-te tão bom como os outros. Porque há imensos cursos que não são mainstream, ou seja, que não são na universidade. Mas há imenso conhecimento a que temos acesso fora das universidades e que as pessoas podem ir viajando um bocado, descobre-se, e que afinal de contas ficam muito mais conhecedoras de certos temas do que as teorias que muitas vezes nos dão nas universidades e que não servem de nada. Agora, eu não tenho nada contra as universidades, porque acho que podem ser fantásticas. Mas há universidades que põem hipopótamos a subir às árvores. Uhum. E, e, e na, a universidade não tem culpa. O hipopótamo é que tem que de descer da de árvores. Pois, muito, muito bem visto. Muito bom mesmo. Pois, pois. E, e, e no fundo, isto, isto vai dar também aqui a proatividade. Claro. Não é? A pessoa claro. tem que se mexer, tem que fazer coisas. Não é? O claro. ser humano não foi feito para estar inerte e parado. Porque se calhar muitos miúdos vão ouvir isto e vão pensar assim Ai, eu adoro jogar Counter-Strike no, no, no computador. Então, oh, espera aí. <laughs> oh, Luís, obrigado. Então, espera aí. Oh, mãe, espera aí. Anda cá ouvir este podcast. Lá está, ouvir só o engraçado. O é muito bem, muito bem <laughs> jogado, Bruno. E é bom dizer isso. Pode haver jovens a ouvir. Quando os jovens vêm ter comigo, eu digo oh, espera. Aquilo que não estás autorizado é não ir à procura de conhecimento. Fantástico. Mesmo que saias, tens de ir à procura de conhecimento. Para perceberes para onde é que queres ir e, sobretudo, para onde é que não queres ir. Onde vai à procura de conhecimento. Oh, Luís, e não gostar? Trocas. Mas tens de lá estar o suficiente para descobrir se tens conhecimento ali ou não. E depois vais para o outro, depois vais para o outro. Esta, o nosso ensino não ajuda. O nosso ensino não ajuda esta média para assistir à se, universidade se pudesse, entretanto estávamos a falar de rato maltinha, põe lá um like no vídeo isto ajuda-nos tanto, por favor <laughs> Please. façam lá um likezinho no, no, no vídeo, no, no podcast que eu estou a ver se contam poucos likes é pá, vá, façam lá like vá, vá like, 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 bro, já disse está uh, aqui alguém, seja forte a dizer, a liberdade é no início, não no fim por isso é que, ao educar ou a ensinar, tem que se ter cuidado para não ser autoritário, para não surgir o medo do futuro, porque muitos seguem o que ouvem e não o que sentem. Fantástico. fantástico muito bem dito. Muito, muito bem. bem, fantástico. O que é, é um senhor ou uma senhora? Não sei, chama-se Seja Forte. Ok, o Seja Forte. Ou seja, <laughs> seja. O senhor ou a senhora Seja Forte. É muito giro porque o que essa pessoa está a dizer é. Todos nós temos de encontrar maneira de sermos criadores e não repetidores, uhum. e portanto fazemos aquilo que nos vem de dentro e que sentimos, esotérico, e não aquilo que nos dizem e que ouvimos que temos de fazer, exotérico. E eu estou 100% de acordo com esta personagem. Não sabemos se é um homem ou uma mulher, não interessa o género. Não interessa. É muito interessante o que disse. O uh, gostava também de perguntar, uma vez que estávamos aqui a falar disso e, e agora num pequena parte, nos pequenos parentes, o Luís disse-me agora que, que acha que as, as escolas não estão a fazer o melhor dos trabalhos e hum. não tem nada a ver provavelmente com os profissionais, com os profissionais que lá estão na labuta todos os dias provavelmente dão o seu melhor. Contudo, mesmo eles muitas vezes sabem, são até as pessoas que se deviam ser mais consultadas. Mas o que é que mudava? O que cadeiras é que retirava ou colocava nas escolas para conseguir? O que é que mudava no sistema de ensino, por exemplo? Eu no sistema de ensino há uma coisa que mudaria logo. <laughs> Que é o aceder ao ensino superior por causa da média. Ok. No meu entender, não faz sentido. Eu estudei num país, que era a Bélgica, em que qualquer pessoa que tivesse média de 10 tinha acesso à universidade da sua escolha. Exceto uma que era muito especial e não sei o quê, que se precisava de uma média. As outras, não. E o que é engraçado é que a pessoa ia para a universidade e depois se chumbasse duas vezes nessa universidade era convidado a sair da universidade. E tinha a oportunidade de escolher outra universidade. Então, mas isto, não, isto não, não, não poderia haver, e uma vez que há bocado estávamos a falar das formatações das pessoas e tudo, muitas vezes tanta gente a querer ir para a mesma que depois não conseguiam. E acontecia. Acontecia só na minha é. faculdade, só no meu ano, só naquela faculdade, havia centenas de faculdades, uhum. só na minha, no primeiro ano, só na minha, éramos 700 e tal. E então o que é que se passa? No segundo ano já somos só 400 e tal. Hum. E no terceiro ano já somos só 200 e tal. O que aconteceu aos outros? Os outros descobriram que não era aquilo, uhum. ou chumbaram, foram convidados a sair e foram experimentar a vida deles para outra universidade. E tem também a hipótese de se ingrar naquela universidade, se chumbarem duas vezes nessa universidade, são voltados a. Con... Um, duas vezes o mesmo ano, não Duas vezes o mesmo ano. São voltados a ser convidados a ir. E tem uma terceira hipótese. Ou seja, nós andamos. E a Bélgica é um país altamente burocrático. Mas e e, e, a, e a universidades, estamos a falar de universidades privatizadas? Estamos a da falar universidades do de... Estado. Do Estado mesmo? Do todo? Estado. Okay. Do Estado. Eu em Com essa facilidade de acesso. Sim. E o extraordinário ah. é que eles investiam mesmo no ensino e o ensino era tendencialmente não era gratuito, porque eles entendiam que as pessoas deviam dar algo do seu, mas era tendencialmente gratuito e davam estas oportunidades às pessoas. O que é que nós fazemos? Aos 15 anos, como é que uma criança te escolhe aos 15 anos para onde quer ir? E depois, quando quer mudar de opinião, tenho de perder dois anos para voltar atrás, porque afinal de contas não quero ir paciências, quero ir partes. Então tenho de voltar atrás e perder um ano ou dois. Veja que a criança já não quer perder. Tudo bem. O problema é que depois chega, a, chega à média e na média final não tem 14 ou 15 para fazer aquilo que gostaria, tem só 11 ou 12. Então vai para uma que não é aquela de que gostava. Mas vai-se lá meter, porque meter na cabeça que o importante é o diploma e a pessoa vai fazer. Estamos a deitar fora génios. Estamos completamente a deitar fora génios. Nós somos um país que. Nivela pela média. Hum. E um país que nivela pela média é medíocre. Hum, nós caso. precisamos nivelar por cima. Para nivelar por cima, nós podemos mudar esta acesso à universidade. No meu entender, ele não faz sentido nenhum. Este número de clósofos, a pressão que se põe em cima dos rapazes e raparigas com 14, 15, 16, 17 anos. Há uns para quem não há pressão nenhuma, para aquilo é normal para eles. Mas a grande maioria podem ser génios que não são génios naqueles anos por causa da média porque são ótimos numa coisa e são maus outra não há nenhum que seja mau em tudo ou então esse tem de fazer outra coisa qualquer diferente tem de ir para teatro, fazer teatro fazer ou dizer, ser pintor ou uma coisa qualquer que também usar mas normalmente não são maus em tudo e eles até têm umas escolhas que eles gostam só que a outra a média manda-os abaixo e depois eles ficam completamente num beco não faz sentido eu acho que as, as pessoas que nos governam não, não querem saber disto a segunda coisa que eu mudaria é que o ensino tem conhecimento a mais cuja função não é fácil de descobrir. Toda a, okay. gente, toda a gente, todo o ser humano precisa de saber para que é que é isto que eu faço, qual é a função do que eu vou fazer. E todos os mitos que estudam história, que só estudam guerras, dinastias, reis, batalhas, mortos e não sei quê e vivos, bem, muitos deles têm que de perguntar por que é que eu tenho de estudar isto, para quê? E nós ficamos em não responder para quê ou oh, vens-me perguntar porquê é que eu tenho de saber o que é um clima temperado continental porquê é que eu tenho de saber o que é um clima não sei o que é marítimo porquê é que eu tenho de saber estas coisas para quê? Eles não sabem Engol, Calat e Marra eles não sabem para quê e há demasiada informação em tudo e sobretudo informação que não serve de nada. E portanto, nós, em vez de os motivarmos e de os inspirarmos com a escola, nós fazemos ficar desgostosos com a escola. A primeira experiência de qualquer criança que já tem 10 anos é ter dor de barriga que é para poder faltar à escola. não é. É, que é uma coisa terrível. Afinal de contas, nós afastamos as crianças da escola. Toda a criança pequenina quando vai para o Jardim de Infância e para a escola, para a primária, adora. Porque aquilo é divertido e não sei o que. E rapidamente inverte-se o processo e já não quer ir à escola. E se puder, e se a deixarem, faz gazeta, não vai? Que raio de país é este em que nós desmotivamos as pessoas da escola e do conhecimento? A coisa está profundamente errada. Pois a coisa ficou bastante balizada, ficou bastante estandardizada, e a partir daí parece que pouco ou nada se mexe. Ou então mexe-se com base em. Ah, agora vamos tirar este livro, que este livro é politicamente incorreto, e vamos não sei o quê, e vamos mudar aqui uma coisinha ou outra, mas a função ou a base continua a mesma. Então e cadeiras? Que cadeiras é que punha para, as, para os miúdos? Que coisas que eles deviam ter e não ter. Olha, por exemplo, em, em matemática. Hum. Uh, vou, vou continuar com a história. Saber lidar com o dinheiro, não? Hum. Uh, em uh, então, vamos à matemática. Sim. A matemática, 100% não, Mas continuo, pode continuar com a história? Também, portanto, Faça como, como, mas como Vou, como vou, vou pegar em 3 ao quadro. Ok. Na matemática, para eu ser um tipo que sabe utilizar a matemática, eu não preciso de 100% do conhecimento que está no currículo. Se eu for para a engenharia, se eu for para a física, provavelmente preciso de 100% do currículo. Lá está. Uhum. Se eu for simplesmente um tipo que precisa de saber e usar a matemática, por exemplo, um tipo vai para a economia, precisa de saber utilizar a matemática, não precisa de saber a matemática como um engenheiro. Por que é que tem de estudar a mesma matemática que um engenheiro tem de estudar? O que é que se passa com muita malta? Acaba por não ir para a economia, vai para outro qualquer, porque afinal de contas não aguenta aquela matemática toda. Seria muito mais interessante escalonar a matemática e o conhecimento de matemática em função da que as pessoas fossem ver e haveria uma matemática básica, que é menos de 20% daquilo que dá a matemática. Seria suficiente para desenvolver os neurónios e fazer as pessoas pensar? A história, a história há milhares de coisas na história, primeiro que são repetidas todos os anos e a história é sempre feita com cortes. Vê-se a pré-história, depois vai-se ver a coisa em 1940, depois volta-se para o século XVII, depois vem, e os me dizem: Mas qual é a Isso por cá lista? sempre fez confusão em miúdo. É. Não havia um, um, um progresso. Não há timeline. Não há timeline. Porquê que será? Não sei. Pronto, não sei não qual é a perceção, mas o que é facto é que aquilo não faz sentido. Por exemplo, outra questão é, e, e há pessoas que adoram história, essas podem documentar-se e ir aprender a história. Mas para que é que a história existe? Para eu, jovem, me poder situar no tempo. Mas qual é a criança que se situa no tempo a engolir datas e guerras e porcarias que não interessam nada? Não mais nada. Uma vez estive a conversei com um senhor que eu conhecia, que era um tipo muito eficaz, e perguntei-lhe como é que se estuda a história no teu país? Era na Holanda. E ele dizia: no meu país, na Holanda, funciona assim. A aula tem, por exemplo, 50 minutos. O professor fala do que tem de nos contar da história durante 25 minutos. E depois pede para nós nos posicionarmos perante a história. Agora digam lá o que é que vocês acham disto. E os miúdos diziam, ah, eu acho mal, porque são guerras e não sei o não sei o que mais, e não fazia sentido ter feito isso, mas porque é que eles quiseram matar os outros, porque é que quiseram conquistar, e os muitos manifestam-se. E eles diziam que isso era assim. E então, é engraçado, a criança começa a ter opinião sobre aquilo que está a estudar. Nós não, nós é, engole, repete, engole, repete, engole, repete. Mais de 80% do que está na história é inútil para nós percebermos isso nos situarmos no tempo. Geografia é igual. É muito mais interessante saber, uh, por exemplo que a Lua tem sempre a mesma face voltada para a Terra que a maior parte da malta não sabe nem por isso é que se chama diz-se que ela não tem rotação mas tem, só que rota... tem sempre a mesma face voltada para a Terra e que essa Lua tem uma influência enorme nas marés e uma quantidade de outras coisas que toda a gente deveria saber porque é uma coisa para o dia-a-dia -dia. Melhor... mas o que é que me interessa saber o que é um clima temperado marítimo? mas o que é que isso me interessa? a maior parte das pessoas não interessa claro que é um tipo que vai para a geografia, vai para a meteorologia não sei quantos, claro que é preciso saber isso tudo e portanto eu escalonaria o conhecimento vou dar um último exemplo o português. O português é assassinado em todo lado em Portugal. Ui, hoje e no é Brasil mais também, já agora. Hoje então é mais que nunca. E é assassinado. Mas é assassinado é. em televisão, é assassinado nos jornais, assassinado é em publicidade. É um desastre. Em algumas escolas e alguns autores, de escritores, também é um desastre. E eu digo, caramba, como é que é possível? Porque dão informação a mais e a maior parte das pessoas não sabe o que é que é preciso em português. Em português para que é que é o português? Para eu entender, entender o outro e ser entendido. Para mergulhar no sujeito. E uma vez, um dos meus filhos aparece em casa e diz: Ó oh, pai, o que é isto? E eu fui ver o que é uma anástrofe e o que é um hipérbato Eu digo: Oh diabo, o que é uma anástrofe o que é um hipérbato Se eu tivesse é. isto no exame, eu chumbava. E o Bruno, provavelmente, também. Sim, sim já não claro, Fui à procura de saber o que era. Sei o que pérvato. são figuras de estilo, mas. São figuras de estilo, mas não me lembrava de tudo hum. o que era. A hipérbole lembrava-me, a metáfora lembrava-me, o oxímoro lembrava-me, mas os outros não me lembrava de nada. E depois é engraçado, porque afinal de contas, nós vamos ver, e há uma quantidade de coisas que ensinam e fazem os meus desengolir. Mas os ministros continuam sem saber falar português, não sabem pontuar, não sabem dividir orações, não sabem o essencial, e portanto quando comunicam alguma coisa, a coisa não fica clara. Houve uma célebre questão no Parlamento em Portugal, quando Cavaco Silva era Primeiro-Ministro, que uma vírgula numa lei alterou uma quantidade de coisas. Uma vírgula. E porquê? Porque os juristas, quando utilizam o português com propriedade, eles sabem fazer que uma certa pontuação dê uma certa intuação à lei e uma certa interpretação outra. Bom, se eles sabem fazer isso, e eles são craques nisso, fantástico. Eu, se me quero fazer entender com uma, por uma pessoa quem que eu preciso mesmo que a pessoa precise, perceba o que eu digo, eu preciso-me saber fazer entender. Então, eu preciso descrever de e perceber o que é que estou a escrever, mas não preciso de todo aquele conhecimento que me dão. Nenhuma de coisas não são necessárias. E se fossem necessárias para as pessoas, elas iriam consultar. Agora, eu acho uma pena de insultarem os miúdos de serem maus alunos em português e o ensino de português é estimável, Porque o objetivo é invadê-los em conhecimento e não é os tornar bons a português. E eu acho que é uma pena não sermos bons a português, que era muito mais fácil sermos todos bons a português. O simples verbo haver é, é assassinado todos os dias. O A com H ou o A com acento grave, não é? Sim, esse é. Mas também houveram. Ah, fui há dois dias e metem A com um acento grave, eu fico maluco quando vejo isso. Houveram muitas coisas. Hum. Mas há pior. A malta que fala com, faz uma frase no passado. Isto é constante. Jornalistas e, e autores e toda a malta. E, os jornalistas não podem fazer isto. Eles veiculam uma língua e a língua é o sangue de uma nação. Então, naquela altura, há muito tempo. Não, mas era naquela altura, havia muito tempo. O verbo haver está mal conjugado. Não é há muito tempo e é havia. Há muito tempo é quando eu estou a conjugar no presente, quando eu estou a contar uma coisa que era no passado era há muito tempo. Mas todos eles dizem há muito tempo. Mas, inclusive, comentadores que são bons também dizem isso. E a gente diz: caramba, isto está mesmo assassinado, não faz sentido. Porque as pessoas, as pessoas não sabem fazer fluir, fazer entender, entender e serem entendidas. Então eu simplificaria e muito, e daria função a tudo o que fazemos. Que todo jovem. Precisa saber para que é que é isto. Quantas vezes eles perguntam, mas para que é que eu tenho de saber isto? Oh. Marra Cala-te! Já é, não entras na universidade. É que chegamos ao ponto daqueles é que têm razão nessa pergunta que fazem yes. e nós reduzemos qualquer coisa como porque o conhecimento não ocupa lugar, bora! Exatamente! <laughs> porque se tu tiveres boas notas, não vais para a faculdade, portanto tivés não sei o porque senão o pai não gosta de ti. <laughs> mas nós fizemos igual. <laughs> E nós o Bruno também perguntava e eu também perguntei. Eu perguntei, eu perguntei a mim próprio aos outros, perguntei a toda a Mas gente. Para que é que eu tenho de decorar esta treta? Para que é que eu preciso decorar os rios todos? <laughs> e na altura eu tinha, eu tinha de decorar os livros os Rios Todos do Ultramar e de todo o lado. Era, não era só de Portugal né? e das Ilhas, era de todo o lado. Pois, pois, já houve uma altura em que provavelmente era mais. Era bem mais. Uh, uh, empilhado, vá, os, é, uh, é... carrada de fatores e de. de, de, de... De peças que, que, que se tinha que estudar na yes. escola. Já os meus avós diziam muito isso. Ah, vocês vocês estudam metade do que nós estudávamos. E é verdade. Do que nós estudávamos. E é verdade. Na altura o, o, o ensino tinha mais função. Hum. Porque os, an os antigos falam melhor português do que os modernos. Então, no português então ficou a coisa é. que se passou. Eu noto, eu noto um bril do, do, dos meus avós e de, de, das outras gerações a, a, a falar e na língua, e cada vez que damos um erro, corrigem-nos logo, que, hum. que, que, que não, era, não, é, não é próprio dos dias de hoje. Aliás, vemos os próprios pais a dar grandes erros. Um, antes de, de terminarmos, eu gostava só de fazer ainda duas coisas. Gostava de falar um bocadinho sobre a, doenças do foro psicológico, em particular da ansiedade. Gostava de saber, e as pessoas em casa, e há bocado houve alguém que falou em ansiedade, gostava de saber quais é que são, ou assim, de uma forma mais generalista, algumas ferramentas ou algumas coisas que as pessoas possam fazer, e depois gostava de terminar as ferramentas que nós começámos no início. Portanto, isto aqui à volta para agora terminar com as duas ferramentas, só uma abordagem uh, geral. Uh, então, pelo primeiro tópico, portanto, a ansiedade. Uh, eu, por exemplo, eu convivo com a ansiedade já há algum tempo, uh, tive alguns ataques de ansiedade, nunca foi uma coisa muito grave, uh, também nunca deixei. De fazer coisas por causa disso, mas pequenas coisas hoje em dia eu acho que esteve a ver muito com, com uma questão uh, que se passou que foi uh, houve uma altura da minha vida que eu era muito reativo e por ser muito reativo eu não ia à procura das oportunidades elas surgiam e a única coisa que eu tinha que fazer era estar pronto para as oportunidades mesmo já a trabalhar como duplo para o David Chan por exemplo um, e, e isto deixou-me se calhar demasiado tempo para preocupar para pensar demasiado nas coisas e isto foi-se desenvolvendo com o tempo e mesmo hoje em dia em elevadores, a andar de avião Começo a sentir um bocadinho aquele burburinho dentro de mim e sou uma pessoa que, que, que ainda convive muito com a ansiedade. Da minha parte, aquilo que eu posso dizer é que a única forma de eu ultrapassar foi confrontá-la. E se sentia algum mal-estar cada vez que estava em situações públicas ou que ia ao bairro alto, estar com amigos, e sentia ali aquele frenesim durante os primeiros 15 minutos, eu pensava para mim, qual é a coisa como: epá, se estás com essas merdas, então manda-te para o chão morre já! O que é que tem? Chama alguém a chamar uma ambulância. Bora, então morre. Morre. Vês? Não morres. Então continua. Eu, eu achei esta forma. O que, é, o, que é que, o que é que costuma... Como é que costuma trabalhar com pessoas que têm ansiedade? Seja, pronto, claro que há várias formas de, de ansiedade, mas sei que é um mal que corrói muito as pessoas hoje em dia. O que é que diria em relação a isto? É engraçado, porque há ansiolíticos e não há medolíticos. Okay. Não é? okay. Há ansiolíticos e não há Sim. Sim. E a ansiedade é um, é um uhum. tema muito comum E nós há bocado Quando começámos aterramos logo no mindfulness Sim, exatamente. é engraçado Vamos voltar ao mindfulness uhum. Porque a ansiedade quer dizer preocupação E preocupação é uma coisa que não existe É ocupar-me do tempo Estar-me a ocupar hoje com uma coisa que vai passar-se amanhã E portanto as pessoas ansiosas São pessoas que têm futuro a mais na vida delas Focam demasiado no futuro e no que pode vir a acontecer que não nos pertence. As pessoas têm medo, são pessoas que focam demasiado naquilo que conhecem, e portanto no passado. Agora, aquilo que eu conheço, eu não posso abdicar disso. E portanto, se eu sei que uma vez fui para ali e caí num buraco, para a próxima vez que passo de lá, vou com medo. E o medo é o quê? É uma experiência do passado. E por isso é que não há medolíticos. E, portanto, sempre que eu encontro uma experiência que é igual à minha, é aquilo protege-me e dá-me possibilidade de sobrevivência. Olha, aquilo de um que eu estive aqui, havia aqui um buraco, deixa-me olhar se o buraco cá está. Tenho algum medo de voltar a cair. Fantástico. Então, os medos são para ser enfrentados, porque eles resultam de coisas objetivas que já se passaram connosco. A ansiedade é um medo do futuro, daquilo que poderá vir a acontecer. É uma construção mental. Os animais têm medo, não têm ansiedade. Nós, humanos, temos ansiedade. Porquê? Porque em vez de vivermos aqui e agora e aceitarmos o aqui e agora, vamos a equacionar aquilo que pode ou não vir a acontecer no futuro. E então, o que se passa é focamos naquilo que pode ou vir a acontecer no futuro ou não e, de repente, quando focamos, ah, se isto acontece, vamos buscar ao passado, ah, isto já aconteceu no passado. E o que é que aconteceu? E, bum vamos para o outro lado para o e depois do medo, vamos outra vez para a ansiedade. Então, a ansiedade são pessoas que estão um pouco ocupadas no presente, como disse há um bocado e muito bem, estão um pouco ocupadas no presente, e que, naquilo tudo que fazem, têm tendência a ter medo do que pode vir a acontecer. E pior, o que pode vir a acontecer pode ser negativo. Ora, eu uh, não a ouvir uma psiquiatra fantástica em Madrid. Fui a Madrid para ouvir uma palestra e a mulher era fantástica. uma psiquiatra muito à frente e ela dizia, olha, nós sabemos que quando temos medo do que vai acontecer no futuro mais de 90% nunca se manifesta. E, portanto, conseguimos mostrar às pessoas, por A mais B, com experiência na vida delas, que aquilo com que elas se preocuparam nunca acontece. Ou quase nunca acontece. E, portanto, a ansiedade é uma construção mental, é uma construção que vem de dentro para fora, é uma construção que mostra que a pessoa tem o seu ego muito ativo e tem pouca autoestima. Confia pouco no mundo. Confia pouco no aqui e agora. Ter medo de andar no avião... Ou ter medo de fazer, ou estar no bairro alto e, e, e que aconteça alguma coisa, é simplesmente uma pessoa que não tem vida espiritual. E os ansiosos são pessoas que não trabalham com vida espiritual com espiritual e não trabalham com mindfulness. É curiosíssimo. Eu conheço imensa gente que tem ataques de pânico. Que coisas é que podem fazer para, para, para subverter isso? Claro Sim. que podem fazer uma imersão um bocadinho superior e obviamente já vamos falar também de como é que podem ter acesso oh, por exemplo aos seus, aos seus uh, módulos, mas uma pessoa no dia-a-dia -dia, se quiser trabalhar um bocadinho isso, como é que eu posso começar a, a ser mais espiritual a partir da manhã? É muito, é muito difícil, não existe quick fix, não existe aqui uma, uma espécie de uma Claro, claro. Uma mas que peças cola. é que eu posso ir pondo de, para a longo prazo surtir efeito? A primeira coisa é observar-me a ser ansioso. A observação é a observação é chave de tudo o que se passa. Isso é o que É quase como se assumir aquilo que eu sou? Yes. Saber que tenho que olha, viver com isso porque sou. Olha, neste momento estou ansioso e não sei o que é que isto me vai trazer. Uhum. Para que é que eu estou ansioso? Mas estou ansioso, então deixa de estar ansioso e vê se isso dá algum resultado. E basicamente eu estou a ter um excesso de energia que é absolutamente inútil. Agora, não se, de, não se liberta da ansiedade por dar cá aquela palha nem por decreto. Há um trabalho. Agora, quanto mais espiritual e mais focado no agora eu estou, menos ansioso fico. Essa é uma constatação interessante, que as pessoas constatam quando vêm à minha escola e outras coisas. Quanto mais focado e mais espiritual estou, e menos arrogante sou, porque, sem querer, a ansiedade também tem uma forte uma parte da arrogância que não é consciente. Eu estou-me a meter naquilo que não depende de mim. É um velho provérbio que se diz o, o futuro a Deus pertence. De facto, para quê que estás a meter no futuro se não sabes ainda o que é que se vai passar agora, daqui a bocadinho, quanto é que se vai meter no que se passa amanhã? Agora, a coisa é mais difícil do que parece. A ansiedade é mesmo a doença dos tempos. Porque as pessoas, ainda por cima, têm a ver com o materialismo. Tem a ver com o materialismo, é de demasiada importância na forma. Uh, muita gente está ansiosa por morrer. Porque acha que morrer na morte acaba alguma coisa. Para mim, eu não começo no dia em que nasço e não acabo no dia em que morro. A vida é muito mais extensa do que isso. E, portanto, a única coisa que acontece é uma mudança de forma. Mas se eu acho que me vou eclipsar e vou desaparecer e vou morrer naquele dia, eventualmente naquele dia no bairro Volta ou quando vou no avião, já estou tramado, porque a primeira coisa que eu quero é que aquilo não aconteça. Então, estou sempre atento. aí o avião fez um barulho. e o avião derivou. aí o que é que vai acontecer? E estou sempre tramado. Porquê? Porque eu defini que o fim da minha vida era naquela na morte. Para mim, o fim da minha vida não era a morte, nem o princípio da minha vida, foi no nascimento. Então, tudo o que possa acontecer é mais tranquilo, alto nada tem jogo. Ah, Reparem, é uma dimensão completamente diferente. Isto, isto agora, vez é um exemplo tão estúpido, acho que o Luís vai gostar. Há um jogo chamado Neon Drive, que eu ando viciado a jogar aquela porcaria no, no iPhone e, e aquele jogo tem uma coisa que é, só tem duas vidas e então, cada vez que eu perco a primeira vida, e aquilo é, é, é tipo um carro ai, ai, que tem ai, que andar ai, por entre as plataformas sim. então eu saber que só tenho uma vida deixa-me tão ansioso que é tipo, ai, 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 ai. quando eu sei que ainda tenho as duas vidas é tipo, oh uf. Quando eu perdi aquela primeira, já fui, esbarrei contra uma plataforma qualquer e depois continuo a jogar e tipo... <laughs> e agora estava a falar isso e estava-me lembrar. Ai, meu Deus! Agora, isto... Bruno, Subo mais subito. uma coisa. É que vamos ligar agora. Está a bocado falámos do mindfulness e falámos do desporto. Uhum. E falámos do David Chan e da malta do David Chan, que foi aquela coisa que eles iam ao Campeonato do Mundo de Kickboxing. E da Rosa Mota e do Candido Barbosa e dos desportistas e essas coisas todas. A Rosa Mota, quando começa a ter... Uh, o problema da dor de burro, uhum. que os, os brasileiros chamam de dor de viado, é um, ansiedade. Ela, ai ai, ai quer que eu não chego lá, quer ver que estes me ultrapassam? Ela precisa de largar a ansiedade, precisa de largar o futuro e focar no que está a fazer, naquelas três coisas. E é engraçado, porque num desporto é a mesma coisa. Eu estou em competição, Naquelas competições de, de kickboxing. Epá, o tipo está tá a dar na tromba, está a dar na tromba, ai, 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 já estou ansioso, como no jogo do Neon Drive. E o que, é que acontece? Pimba, vou lá parar muito mais depressa. Aquilo de que eu tenho medo vem ter comigo. E então, quanto mais ansioso estou, menos bem jogo. Uhum. E por isso é que retirar a ansiedade é focar naquilo que estamos a fazer e fazer bem. É o foco, mais uma vez, é esse foco que retira a ansiedade. Eu, quando estou numa competição, eu preciso de retirar a ansiedade. Coisa já agora, que o nosso treinador português não sabe retirar dos jogadores de futebol portugueses. Como é, um, é que se retira a ansiedade? É um zero à esquerda nesse aspecto E eu estou a dizer uma coisa polémica Mas é um zero Teja à esquerda Eu nunca trabalharia com aquele homem à minha frente ah, é? Nunca seria jogador com aquele homem à minha frente Aquele homem não inspira ninguém É pesadíssimo Coitado, eu não quero agora Estar aqui a, claro, a, a ofender a nem a magoar o homem sim, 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 Eu sim. digo, na pele dos jogadores É um homem que inspira É o que eu vejo Pesadez, não, não, inspira... Um, Uh, inquietação, não é um tipo que está tranquilo, não está satisfeito ali no processo, e isso transpira para, o, para, os, para os jogadores, e os nossos jogadores, o que eu vejo, que sempre que eles jogam eles estão ansiosos quando se vê a equipa francesa jogar, a equipa belga jogar, a equipa, sei lá, holandesa jogar, os gajos desfrutam eles desfrutam como é que é possível os nossos não desfrutarem com o bons que eles são? Depois foi com, com, Temos uma é? equipa com uma qualidade extraordinária, como é que é possível eles não desfrutarem? E enquanto não desfrutarem. Eu lembro-me de ver as equipas do Brasil quando ganhavam, México 70 e não sei quem, não sei o que mais, aquela malta jogava divertida, eram os melhores do mundo. O Scolari Polos com uma ansiedade incrível no último campeonato do mundo, no último ano anterior, naquele que foi no Brasil. E a ansiedade e o medo horrível de não ganhar o jogo, cada vez jogam pior. E o que é preciso é pô-los a focar com alegria naquilo que eles estão a fazer. Então a ansiedade já não tem tanto espaço. É incrível. E, e, e há uma forma de pegar nessa energia e utilizá-la também para coisas úteis, né? Eu já ouvi dizer e já li várias vezes que as pessoas com mais ansiedade são pessoas altamente criativas. Aliás, é preciso ser criativo para imaginar que alguma coisa vai acontecer. Muitas vezes fazem o filme na cabeça. Não é ansiedade, hum. é uma coisa diferente o cérebro humano é mais criativo quando está em risco okay. é quando está em risco ele é mais criativo mas um tipo que está em risco e que se torna ansioso não se torna criativo porque a ansiedade trava-lhe a criatividade o risco dá-lhe asas a ah, ansiedade não, porque a é ansiedade. Falo focar. Ah, eu tenho medo de não chegar lá, eu tenho medo de não chegar lá. E se eu não consigo encontrar a campanha, e se eu não consigo fazer a campanha, e se eu não encontro a, a, a coisa criativa, já estraguei tudo. Agora sentir, é, pai, tenho de encontrar isto. embora aí focar aqui e divertir-me a fazer isto e vamos encontrar uma coisa nova. Aí já estou focado, já desapareceu a ansiedade. Aí sim. E então eu torno criativo, estou em risco. Tudo bem. Mas não é a mesma coisa. ok, Right. Okay, right. É tramado, é um processo. É um processo, é um processo muito giro. É uma, demora tempo. Por sei que as de hospital na matéria demora 10 fins de semana num ano. Uhum. E as coisas vão devagarinho é um fim de semana, depois um mês depois é outro fim de semana, depois um mês depois é outro fim de semana. Porquê? Porque as coisas vão sedimentando. E mesmo assim, demora tempo. Porque isto é muito, muito esmiuçado é muito detalhe. Aqui uma pergunta, Rui Matos, como deve então um treinador de formação lidar com a ansiedade dos seus atletas? Qual a melhor postura do treinador e o que transmitir durante e antes do jogo? Nós, de certa forma, já, já demos luzes sobre isto, mas se conseguisse transmitir, por exemplo, um exercício, uma coisinha simples para as pessoas fazerem em casa? Eu conheci, é conheci fora de Portugal, treinadores de futebol hum. uh, e conheci tipos que foram jogadores, mas nada assim de muito especial. E é engraçado porque todos aqueles que eu percebi que eram bons no futebol Faziam o que faz a Rosa Mota: é por os jogadores a desfrutar do modo de jogar entre eles e dizer, ouve, quanto melhor vocês jogarem focarem no espaço e na estratégia que temos calculada, maior a probabilidade de marcarmos golo. Quando vocês, quanto mais vocês focarem em marcar golo, marcar golo, marcar golo, pior vão jogar. Olhem para os alemães a jogar: os alemães levam jogadas estudadas, levam uma eles um livro feito pelos alemães, eles todos se divertem. Eles riem-se a preparar aquilo. Eu digo, estes chips estão a desfrutar. E o que, é que acontece? Com a Alemanha, quase sempre estão naqueles que podem ganhar. Às vezes não ganham, mas estão sempre porquê? Porque eles não estão focados em marcar. Eles estão focados em jogar muito bem. Os nossos estão focados em quê? A marcar golo. Mas não é isso que a gente tem de fazer, é jogar muito bem. Agora, e não jogar muito bem não é jogar aquela piolhada, aqueles peões de não sei o quê para a frente e para trás, para a frente e para trás para a frente e para trás que nunca entram para a área, não é entrar. E qual é, epá, se não conseguir não consegues. O problema é, é aquilo tem de ser um desfrutar. Então, um motivador, um vator de, de, de equipas desportivas tem de ser uma pessoa que mostra às pessoas é verdade que há risco. Se não houver desfrute, nunca, nunca lá estamos. Tem de haver desfrute. Uhum. E é engraçado porque normalmente nós, latinos, e é mais nos latinos do que nos, nos germânicos, os latinos vão muito presos e muito focados no resultado. Os outros vão muito mais focados na maneira como eles vão jogar, na performance que eles vão fazer, a maneira como... As... O, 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 por exemplo, um tipo muito bom nisso é o, é o Guardiola. O Guardiola é incrível. O tipo põe as equipas a jogar e as equipas desfrutam da maneira como jogam e depois logo se vê se ganham ou não ganham. O Mourinho era fabuloso nisso. O Mourinho hoje em dia não, se ouve tanto falar, mas o Mourinho era fabuloso. O Ferguson era fabuloso. Havia vários... O Klopp é incrível. Era isso que eu ia dizer. Está aqui, Bruno D. O Klopp no Liverpool é um grande exemplo disso. É um grande exemplo disso. Fantástico. E o próprio Klopp é uma inspiração. Ele a falar dos jogadores, ah, a malta quer trabalhar com ele. É fantástico, porque a malta desfruta, nem sempre ganha, mas ainda por cima, agora parece que está à frente da Premier League. Não teria estado um dos meus filhos a dizer-me: Não sei, eu não percebo nada de futebol. <laughs> eu. eu não me interessa para o futebol nem o resto, interessa-me a liderança claro, dentro claro. deste processo. E é claramente um processo de liderança. E portanto, para este Sr. Rui Matos que perguntou: aquilo que eu preciso é, claro que eu quero que eles ganhem jogos, ou claro que eu quero que eles ganhem atletismo, ou seja o que for. O que eu preciso é de os fazer focar na técnica e no modo de fazer e no desfrutar do que estão a fazer e não no alcançar. Fantástico. É mágico. É mesmo. E é mágico. Uhum. É, se estás com a bola nos pés, concentra-te em cada toque. Não concentres na bola na rede, porque yes. ela ainda está longe de lá estar. Calma. Yes. Cada toque cada toque para lá chegar. Yes. Podemos pode brindar-nos então com as últimas duas ferramentas. As... Só abordar muito por alto antes de terminarmos. As dicas Porto... do Salgueiro. Portanto, tínhamos... Tem muito a ver com isso. As dicas do Salgueiro, que já vi várias. Tem a ver com o foco que ah, eu fico, é? fico muito lisonjeado. Sério. Tem a ver com o foco no fazer. O Bruno tem uma grande reputação. Tem uma... É sério, tem um foco no fazer e depois o resultado aparece. É o foco na qualidade de fazer. Completamente. Agora que penso nisso, é mesmo. Nem vale a pena. Aquela, aquela lição sobre o circular né? que eu tive a ver. Ah, o pontapé circular? Sim, o um circular. <laughs> é né? Onde é que pões o pé? Como é que rodas a anca? Como é que olhas e como é que é? o resto não é importante, é preciso saber daqueles três, eram, é, três cada passo. era, eram três passos eram três coisas é. para levanta um o pé, estica o pé e já está, hum. e o olhar era importante hum. e eu digo pronto, é incrível, tá, já está então, é o que, é que a malta quer é acertar no sítio, não, o que é, primeiro é preciso é saber focar naquela naquela maneira de depois fazer aquele pontapé giratório, mas primeiro eu preciso de focar nisto, e focar nisto, e focar nisto às vezes três daquilo sai e dispara sozinho é mesmo, há mesmo um é processo giro. É mesmo um processo. E, e adoro a ideia de virtuosismo, que é quando as pessoas fazem o simples parecer. Ou melhor, fazem o complicado parecer simples, que muitas vezes até são as bases, e nas artes marciais nós vemos golpes mais simples. Um circular não é um golpe muito difícil de aprender. Nas artes marciais tem a sua técnica, obviamente. Mas quando vemos, algo, mas há a diferença entre ver alguém a fazer um circular e ver alguém a fazer um circular. É, não tem nada a ver. E é um golpe que uma pessoa conhece e que muitas pessoas que praticam artes marciais fazem, e de repente é tipo: Não, peraí, aquilo é um circular. Aquilo é é circular. uma coisa. E no entanto é um golpe, vá, não, não é dos golpes mais avançados, é um golpe, é um golpe como qualquer outro, todos eles têm o seu lugar. Hum, Agora, as outras duas ferramentas. Sim, portanto, só para recapitular, para fechar o círculo, uh, portanto, tivemos a, a escuta empática, uhum. portanto, uh, se, saber o que é que, de onde é que a pessoa está a vir no seu raciocínio Exato. e ouvir efetivamente, que é muito difícil. Isto na prática é tão difícil, portanto, não estamos aqui a revelar segredos, estamos a revelar coisas que as pessoas precisam mesmo de trabalhar. Uh, perguntas abertas? Yes. Mais. Há de mais duas. Sim. Uma delas é, quando eu tenho alguma coisa para dizer a alguém, uma coisa que me incomoda. Hum. Há uma coisa que me incomoda. Hum. Com o Bruno. Ok. E normalmente o que as pessoas fazem é, em vez de falar com o Bruno, vou ter que que os dois rapazes estão ali em cima e para o Bruno irrita-me nestas coisas, não sei quem, não sei quem não falo nem com a pessoa certa, nem no momento certo nem no sítio certo, e estão sempre a queixar-se às pessoas erradas e o Bruno nem sequer sabe que tem um problema comigo porque eu não fui capaz de pôr o problema em cima da mesa uhum. então o um modo de pôr o problema em cima da mesa tem de ser falando de quanto me está a incomodar a situação e não em função do que o, o que o Bruno fez, e por isso eu tenho a te falar daquilo que eu sinto e não do que o outro fez, é a mesma coisa, eu vou a um restaurante e aquilo é, é rosto de peixe. E eu digo ao Bruno: venha cá, o seu arroz de peixe é uma porcaria. Claro que ninguém vai dizer isto. Então, não vou dizer isto. E depois venho para casa e digo: é pá, aquele restaurante é uma porcaria. O Bruno não sabe servir e o rosto de peixe é uma porcaria. E portanto, eu não quero agredir o Bruno, não vou dizer isto. Mas se eu chamar ao Bruno: olha lá, olha que eu não gostei do seu arroz de peixe, é completamente diferente. Não estou a dizer que é uma porcaria. Eu não gostei. Oh. oh, Bruno, eu não me entendo com a sua maneira de fazer isto. Tudo bem. Agora dizer, é um disparate e é incompetente, não dá. E chama-se isso eu falar de mim, da minha mensagem, a mensagem eu, em vez de qualificar o outro. Essa é a terceira ferramenta. A quarta ferramenta é uma ferramenta muito curiosa. Fantástico. É. É giro. É, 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 que é, é difícil de aplicar, mas, é, mas faz toda a diferença. É, faz toda a diferença. Adoro é. esta. esta este e a última amálgama. ferramenta, que é a quarta ferramenta, é aquilo que os ingleses chamam acknowledgement, uhum. que é reconhecer a dor do outro. E, em vez de falar da minha dor, reconhecer a dor do outro. Sei lá. Eu devia ter mandado uma coisa, devia ter entregado uh, uma coisa qualquer para o Bruno. Na semana passada. E não chegou a tempo. E não hum. chegou a tempo. E então eu digo: oh é pá, Bruno, desculpe lá, não mandei isso, é pá, tive aqui uns problemas, nha, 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 e estou a falar de quem? De mim e da minha dor. Quando aquilo que eu preciso falar é da sua dor. Oh Bruno, porque eu é que fui epa, usado. Claro. Eu é que fui usado. eu não recebi a tempo. É oh Bruno, provavelmente hum. isto está-lhe a causar um transtorno incrível e eu estou em falta para consigo porque devia ter entregado isto há uma semana e não. E aqui eu estou com o Bruno na sua dor. Em vez de estar eu a justificar a minha dor. Isto é, chama-se a vice-receção, é acusar a receção de como o outro se sente, é o acknowledgement, é pura empatia. Estou contigo na tua dor, em vez de estar a falar da minha dor. Porque agora falar a minha dor ao oh Bruno não serve nada, Bruno, é pá, eu quero é as coisas, pá, não é que tu me digas os problemas todos que eu quero é que me sirvas a coisa e nunca mais aparece. Diga, é, pá, de facto. Então, se eu reconhecer que até lhe causei algum transtorno, vai ser muito mais honesto e muito mais empático do que simplesmente fugir com o rabo a seringa e eu do meu lado. E essa é a quarta ferramenta. É fantástico. E às vezes uma pessoa está a mandar vir connosco e, não sei quem, e nós só queremos desculpar-nos, ou só queremos dizer, isso não foi bem assim. Ou queremos ir contra eles, ou queremos baixar-nos ainda mais quando, no fundo, podemos estar juntos na mesma dor. Essa é, é a situação. Pois, eu já vi, o senhor estava mesmo à espera disso para dia 5 e eu ainda não lhe entreguei. O senhor tem compromisso e não consegue levar esse compromisso por causa de mim. Já está aí, não há como É que o já nem pode dizer mais nada já nem Exatamente, é isso mesmo Luís, fantástico Onde é que as pessoas podem encontrar o Luís? O Luís é um bocadinho a ver se as redes sociais Foi tramado Nós queremos o Instagram, não tem Instagram Não, Instagram não tem Fugiu Tenho, tenho, tenho Facebook tem, Facebook, Facebook. tem página mesmo ou é Facebook? Tenho a página, página verde, ah. Figura Pública Luís Martins Chimões, Figura Pública. Ah. Que não sou eu que giro, é um dos meus, meus colaboradores. Então, se uma pessoa quiser ter um curso consigo, como é que faz? Vai é através dessa página? Uh, ou um uh, e-mail? Eu tenho vários sites, mas há um que é www.luizmartinschimões.com e lá está tudo o que tem a ver com a Escola da Espiritualidade da Matéria, os cursos que eu dou. Mete lá em só para a malta ver, que é para quem quiser e tiver interesse em saber um pouco mais de. Lá se consegues está lá é. tudo então ah, okay. Exatamente, Nossa, eu, parece tudo. Que eu, eu, eu falo por mim ah, os puzzles, ah, está, muito giro. está muito giro. O site, estou a ver aqui, é exatamente isso. Uh, é me parece desabituei me aos sites, uh, desabituei me Não sei, agora uma pessoa já vai ao Instagram e manda mensagem. Nós. Já não há tanto o e-mail, <laughs> e o, e o, mas, mas é engraçado e de facto está muito bem construído. Nós todas as semanas <laughs> publicamos coisas na figura pública, Luís Martins Simões não uhum. no meu pessoal que também eu depois faço partilhar mas eu tenho uma pessoa que está constantemente a publicar coisas da nossa escola no Facebook ah, em okay. Luís Martins Simões figura pública. Oh, ok, figura pública no Facebook, portanto yes. Facebook, site Malta já sabem não percam porque de facto há sempre ferramentas muito muito úteis a aprender com este senhor e foi por isso que eu trouxe aqui e eu sei que vocês sabem que, que se está aqui é porque o Salgueiro já teve alguma experiência já verificou já escrutinou aqui um bocadinho a, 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 a vida da pessoa e a carreira, obviamente, senão não, não, não trazia aqui. Luís, foi um prazer, muito, muito obrigado. Muito Isto obrigado. É, eu, é porque eu vou estender um bocadinho mais do que eu disse Ai, que ia ser. É, quanto é que acha que passou? Não faço a mínima ideia, mas achei que era mais de uma ah, hora não, e meia. Mas... Não, não está a viver o presente, Ah não, pois, está, está a tão a viver o presente o não, presente não que que ideia. Ideia. Duas horas e dez. Ai sim, sim. sim. Ai, não dei por ela, é. Tivemos muito bem, foi muito simpático, gostei muito de estar aqui. Pronto. Oh, pronto, ainda bem, fico muito, muito obrigado, contente. Passou muito mesmo a correr, obrigado Fantástico. por tudo. Obrigado, Bruno. Obrigado. Malta, é verdade, vou só repetir mais uma vez. Já sabem o cupom deste mês? O cupom deste mês já sabem? Prozes, cupãozinho salgueiro 10% de desconto e está aqui as ofertas todas. Portanto, temos muffins, temos muffins e manteiga de amendoim. Não, uh, temos do, dois tipos de manteigas à escolha a partir dos 55€ euros, ou a manteiga de chocolate <laughs> ou, ou a manteiga de nós caramelizada. E depois a partir dos 85€, euros, temos os muffins, essa manteiga à escolha e ainda mais um shaker. Portanto, aproveitem, cupão salgueiro. Façam um like, que eu há bocado diz para fazer like no vídeo e ninguém fez. Porra. Estão aqui só 8 likes, meu. Estão a brincar comigo, ok. Está muito mais pessoas a ver e eu estou a ver aqui. Será que isto não está refreshed? <laughs> não. Eu vou é acreditar, assim. para vosso bem, eu vou acreditar que isto não está refreshed. <laughs> ah, porém, não, não estava, não estava. Estão, estão 165 likes. E não está Mas bem. está um dislike. Eu acho que é o Fernando Santos. <laughs> o Fernando Santos é fazer um dislikes. Nada contra o não, senhor, tô... pessoalmente. Mas também é óbvio. assim, as pessoas também podem falar abertamente sobre. Lá está, Sim. fez mensagem eu. Sim, Fez mensagem? Eu tenho, é a minha perceção A minha percepção. Não tenho nada é, eu contra ele. Não me identifico com a maneira de trabalhar não, daquele senhor. Não me identifico com Está feito, maneira. está feito. Malta, não se esqueçam também, na terça-feira, venham um ter comigo, dia 22. Mete lá o banner outra vez, que é para eu não me enganar com nada. Instituto Confucius, vem cá uma equipa de wushu. Wushu é kung fu. É, portanto, uma arte marcial chinesa que eu comecei a praticar aos 9 anos de idade. E vem cá uns supra-sumos do wushu. Estás a ver? Eu a fazer. Se achas que eu faço bem, eles são tipo. Tipo Jet Li, estás a ver? Os Jet Lis da China vêm cá e vêm demonstrar o chus. se quiseres conhecer e ver um bocadinho mais, ser proativo. lá está, ver o que é que gostas, ver o que é que não gostas, como há bocado o Luís estava aqui a dizer. Uh, e era o dia 22 na Faculdade de Medicina Dentária, no auditório, já agora professor Simões dos Santos às 18h30, portanto chegam um bocadinho antes porque é entrada livre, é gratuita mas é uh, consoante o número de vagas que houverem e vais-me lá ver, a mim vou tentar vestir um fatinho, pôr-me bonitão, que é para apresentar a cena como deve ser e não me enganar muito que vão lotar os meus heróis. Malta, muito obrigado e dia 29 há mais podcast, mas ainda não posso dizer qual é que é. Abraço! <laughs>